Você já conhece o Hipermercado Shibata? Além da qualidade oferecida pela rede, a unidade em Ferraz de Vasconcelos conta com 3.800 metros de área de venda, com 30 pontos de check-out para atendimento. E agora, também tem Daiso Japan. Daiso Japan, presente no Brasil desde 2012, é uma rede de lojas japonesa de variedades em utilidades domésticas, brinquedos, decorações, presentes, jardinagem e utensílios para a cozinha. A loja fica em um espaço exclusivo, com preços e novidades, que vale muito a pena aproveitar. Além disso, o Shibata oferece 18 lojas de conveniência com diversos tipos de serviços. 3 pontos de caixa eletrônico 24 horas e uma casa lotérica. Quem vem fazer compras de carro não precisa se preocupar. O Shibata possui cerca de 270 vagas de estacionamento com câmeras de segurança em toda a extensão do local. O acesso à loja é facilitado por rampas e um elevador, visando garantir o conforto dos nossos clientes. Este amplo espaço funciona de segunda a sábado, das 8 às 22 horas, e aos domingos e feriados, até às 20 horas. Shibata Hipermercado Ferraz, na Rua Gilda, 153, Vila do Americano, Ferraz de Vasconcelos. Shibata, de família para família. Bom dia para você que está chegando agora na TV Cenário. É sempre um privilégio, é sempre um prazer receber você no programa mais esperado da manhã, não só em Ferraz, mas já virou no Alto Tietê e no Brasil. Bom dia, Cenário. Sejam bem-vindos, sejam bem-vindas as mulheres que todos os dias fortalecem aí o nosso programa. Já quero pedir de cara, gente, olha só, vou até fazer um suspense. Compartilhe essa live, marque no mínimo 3 pessoas na publicação, compartilhe em modo público, curta a nossa página, que hoje, além das notícias, que você já sabe que a gente traz fresquinha, e eu tenho uma de primeira mão, hein? Não está confirmado com a pessoa, mas eu já vou falar para você que vai sair candidato a deputado federal, provavelmente uma pessoa aqui da nossa cidade, muito querido pela população. Uma outra pessoa vai se colocar à disposição para ser candidato a deputado federal. Ó, eu vou falar o nome daqui a pouco. Só se você compartilhar, marcar muita gente, que daqui 5 minutos, não deixa eu esquecer, viu, Lucas? Daqui 5 minutos eu vou falar o nome da pessoa muito querida, que a cidade ficou muito triste porque aconteceu um episódio na última eleição. A cidade ficou triste demais pelo que aconteceu. E pelo que se sabe, fontes seguras me disseram que ele virá candidato a deputado federal. Aguenta aí, 5 minutos eu falo, mas antes disso eu quero que você compartilhe. Ó, além de todas essas notícias, abre a tela, vou quebrar o protocolo, ele já tá presente aqui. Esse menino é um menino abençoado, rapazinho que eu gosto, lutador, menino que começou... Lá atrás, faz um tempinho já, e já está alcançando números muito significativos. Ele tem um podcast muito conhecido, De Quebrada. Eu já fui lá no De Quebrada, bater um papo com ele. E daqui a pouquinho, a gente vai conversar com ele que está presente, meu amigo Carlos Júnior. Daqui a pouquinho, não saia daí, vai compartilhando. Gente, ó, como eu disse, nós estamos ao vivo no Bom Dia Cenário. E eu quero que você arroche o dedo aí nos compartilhamentos, que eu vou dar uma bomba positiva daqui a pouquinho para você que tá chegando, só se você compartilhar, ó, só se você meter o dedo aqui, ó, compartilhar, escrever publicação e aperto publicar, porque daqui a pouquinho eu vou dar bom dia para você. Para você que tá chegando hoje, vai concorrer, vamos lá, você vai concorrer, hoje é terça-feira, hoje é dia de trufa de balde, é isso, Lê? Trufa de balde, um voucher de R$40. R$40 na trufa de balde dá para você comer bastante, viu? Dá para você comer muita coisa na trufa de balde, 40 conto. Para você que marcar 3 amigos,
compartilhar em modo público e curtir a nossa página. Não esqueça que hoje também você concorre ao Hipercap. Rapaz, domingo a mulher ganhou 400 mil de Ferraz. Mulher moradora de Ferraz ganhou 400 mil reais no Hipercap. Já quero já dar um bom dia pro meu amigo Pedrinho da Esquina da Fé, que é parceiro nosso. E não esquecendo que tem momento Pix também hoje, sexta-feira, você pode ganhar 100 reais. Aqui é assim, você se antena tudo que acontece na cidade, na região, no país, no mundo, e ainda concorre a muitos prêmios aqui no Bom Dia Cenário. Já deu uns 3 minutos, né? Daqui 2 minutos, para você que tá compartilhando, tá chegando uma carrada de gente aí, já vou mandar os bons dias. Eu vou falar qual o nome. Ó, se você acertar, vamos ver quem vai acertar aí. Quem vai vir candidato a deputado federal? Eu vou dar outra dica. É um jovem muito conhecido e quisto na cidade de Ferraz de Vasconcelos. Foi dessa, né? Só quem não quiser, não acerta. Hã? Não tá confirmado por ele, mas muita gente, principalmente do partido que ele vem, já falou, pode bater o martelo e virar ponta, Jair. Prego batido e ponta virada. Ele vem candidato a deputado federal em Ferraz de Vasconcelos. É claro que em breve a gente vai tentar falar com ele para saber se é verdade. Falta um minutinho para eu falar quem é esse nome que possivelmente vem candidato a deputado federal. Lucas, quantos compartilhamentos nós temos até agora? Estamos com 49. Ó, tá baixo ainda, mas é normal. Aqui é 300, 400 todos os dias. E hoje não vai ser diferente com o Carlos Júnior, que está aqui do podcast de Quebrada. Então eu vou lá. Compartilhar, escrever publicação e toca o dedo aqui no publicar. Eu quero aproveitar para subir a enquete de hoje, fazer o programa já começar quente, pegando fogo, né? Se não for assim, não é cenário, né? Só as quentinhas. Se não for assim, é só as quentinhas. Vamos lá. Casinhas da Vila São Paulo. Rapaz, dá até um negócio no coração quando a gente fala casinha da Vila São Paulo. Eu mandei foto, né, Lu? Dá até um negócio no coração quando eu falo casinha da Vila São Paulo. O pessoal sofre lá quase mais de 12 anos aqui em Ferraz de Vasconcelos nas casinhas da Vila São Paulo, né? Essas casinhas aqui. Sei que vocês sabem, eu tive lá esses dias. E aí, era uma alegria só no começo do ano, né? Todos políticos fazendo live, né? Ó, eita nós, é a live virada no girai. Até os cachorrinhos dos políticos estavam fazendo live lá na casinha da Vila São Paulo. E aí, a promessa da prefeita era entregar, ou é ainda, né? Pode ser que seja, agora em dezembro. Hoje é dia 9, é isso? Dia 9. Dia 9. Né? 30 dias para entregar as casinhas da Vila São Paulo. Eu tinha dito aqui que eu não iria lá antes de dezembro. Porque, já que a promessa é dezembro, eu não vou. Vou lá em dezembro para poder fazer a live de entrega das casinhas para as pessoas. Porém, eu fui chamado lá por moradores para poder falar, Jair, se você não vir aqui, ó, eu quero que você venha para mostrar, para te mostrar como é que tá. Eles falaram assim, ó, eu não acredito que vão entregar essas casinhas, não. Eu tive lá, fiz a live, vocês lembram, já tá batendo 10 mil pessoas que já assistiram. E a pergunta da enquete de hoje é o seguinte, casinhas da Vila São Paulo, aqui de Ferraz. Você acredita que será entregue em dezembro deste ano, que foi o prazo prometido pela prefeita Priscila Gambale? Jair, foi prometido dezembro? Eu não tô lembrado, não. Acho que você está enganado, não foi prometido o dezembro. Não, coloca na tela, Lucas. Prazo de entrega, secretário. Até o final do ano, até dezembro, a nossa ideia é já deixar tudo pronto, né? Entregar. Até dezembro é o prazo final para entregar as obras. Perfeito, perfeito. Eu estarei aqui acompanhando, junto com a empresa, junto com o secretário, para, se Deus quiser, enfim, a gente entregar essas obras, essas casas para as famílias. Deus quer, viu? Pode ter certeza que Deus quer, o intuito de Deus é sempre dar dignidade para as pessoas, né? Deus quer que entregue assim. Eu acredito, né? Tomara que entregue. Mas eu quero saber de você. Aí, faltando 30 dias para poder entregar as casinhas, qual que é o seu sentimento? Número 1, sim! A prefeita tem palavra. Irá cumprir a promessa, vai entregar agora em dezembro as casinhas prontas para as pessoas morarem. Número 1, você vota. Número 2, não! De jeito nenhum, né? De jeito nenhum. Está mais para uma promessa que não será cumprida. Do jeito que está, será mais uma promessa que não será cumprida. Número 2 é a resposta. Se você acha que é o 2, vai votando no 2. Se você acha que é 1, vota no 1. Seu voto é totalmente secreto. Ninguém mais sabe. Ninguém vai saber quem você votou. Mas se você comentar, eu vou ler o seu comentário. Deixa eu falar quem é a pessoa. Vamos lá, eu sou de palavra, sou Márcio Franco. Aqui tem palavra. Tô fazendo campanha pra ninguém não, hein? Ó, eu vou falar
Põe na tela a figura, acho que todo mundo já sabe. Coloca, eu te mandei a foto, Lucas. Olha só, o jovem Renatinho, se ligue, furo de reportagem. Fiquei sabendo agora cedo que ele está em tratativa com o partido, onde ele será candidato, vai disputar as eleições de 2022 para deputado federal em Ferraz de Vasconcelos. A dica que eu dei inicial, pode deixar a foto dele aí, a dica que eu dei inicial do Renato é que as pessoas ficaram muito tristes, porque ele ganhou e perdeu a eleição do ano, da eleição passada. Ele foi o, se eu não me engano, o quarto ou terceiro mais votado em Ferraz, quase 2 mil votos e não ganhou por conta do partido. Ele estava num partido que não fez consciente eleitoral, e aí ele não entrou como vereador. Eu chamo, eu falo assim, é tão difícil chamar você de ex-vereador, então eu chamo ele de vereador sempre, né? E aí, já estava especulando que ele poderia vir candidato, mas ele não confirmou nada até agora. Porém, é forte os indícios que ele virá candidato a deputado federal. Se isso acontecer, é o primeiro nome na cidade, depois do deputado Rodrigo Gambale, a vir candidato a deputado federal. Jair, mas não tem o Cláudio Ramos do PT? Parece que ele já recuou. Ele vai confirmar isso também. O Cláudio parece que recuou, vai ser candidato a deputado estadual. Ele não confirmou isso também, mas todo mundo já está dizendo nos bastidores, todo mundo sabe o que eu estou dizendo, que o Cláudio não será mais candidato a deputado federal, não se sabe o motivo. Não se sabe o motivo. Mas ele vem candidato a deputado estadual. Então, ó, furo de reportagem aí, meu amigo Renatinho Ramos, que também tem um quadro conosco toda sexta-feira aqui, ele provavelmente será candidato a deputado federal por Ferraz de Vasconcelos. Ó, o couro tá com medo na casa da Noca, vai compartilhando, participa da enquete. Você acha que vai entregar ou não? Mês que vem as casinhas, 188 casinhas da Vila São Paulo. Mas vamos aí rapidinho que tem muita notícia hoje. Vamos para os destaques do dia, para a gente não perder tempo, daqui a pouquinho tem Carlos Júnior, tá bom? Do podcast. Ah, tem que dar bom dia, né? Obrigado, Lucas. Aí, ó, minha produção. Vou dar bom dia pro pessoal, senão eu tô na roça aqui, só gente boa. Ó, Rose Oliveira, bom dia! Sema Macedo, ó, a Sema já entrou compartilhando, marcando os amigos e colocou no WhatsApp, porque ela não é boba, né? Ela quer ganhar R$100 aí na sexta-feira, no Momento Piques. Meu amigo Ailton Costa! O Ailton falou assim, vereador Renatinho, agora sim, hein? O pessoal tá gostando. Renatinho, terá meu voto, menino trabalhador, briga por Ferraz. Olha só, a Sônia Brito, que legal. Cassales, bom dia, Cassema Macedo. Mirão Oliveira, bom dia. O Carlos Júnior está lá e está aqui no podcast do De Quebrada. Tem muita gente chegando aí também, compartilhando. Pico de audiência. Ó, eu quero aproveitar e agradecer, viu? De verdade, o programa, cada dia que passa, está subindo mais audiência. O programa de ontem já passou de 1.500 pessoas que assistiram. Mais de 3 mil pessoas alcançadas. É isso aí. Graças a você que entra, compartilha, marca com seus amigos, interagem conosco. É assim que faz engajamento. Eu estava conversando com o Carlos Júnior agora, nos bastidores. Todo mundo sabe que trabalha com redes, né, sociais, sabe que o Facebook restringiu, tirou totalmente o alcance de um monte de gente, inclusive da TV Cenário. E se não é o engajamento de vocês, os comentários, compartilhamento, acaba o programa assim, ó, pequenininho, aí força a gente pagar pro Facebook, impulsionar e mandar para mais pessoas. E graças a Deus, nós nunca impulsionamos o Bom Dia Cenário, porque a gente não precisa, graças a você que nos assiste aí todos os dias. Então, hoje não tá sendo diferente, tá pico de audiência. Roberto Bernardo Júnior, quero mandar um bom dia pro meu amigo, que se tornou meu amigo também nas minhas redes pessoais, o Marcos Silva Marques, que eu tenho certeza que tá assistindo aí. Bom dia, ele esteve ontem no aniversário, já quero aproveitar, coloca a foto do Dr. Jorge Absanha. Ontem eu estive no aniversário do Dr. Jorge Absanha, fez aniversário ontem, tá lá, me convidou, falou, vem comer aqui uma carne moída. Aí eu fui lá no Dr. Jorge. Ou, o Vitor, o filho dele, é um cozinheiro de mão cheia, hein? Que churrasco gostoso. Eu vou fazer um churrasco em casa, vou convidar ele lá, porque eu passei vergonha, porque eu acho que eu faço um churrasco bom, que nada. O Vitor é expert na cozinha. O Jorginho não é muito bom na cozinha, não. Ele só sabe comer, né? O Jorginho Abissan, o filho mais velho lá, ele só come, mas o Vitor é muito bom cozinheiro. Parabéns, Dr. Jorge, muita felicidade, muitos anos de vida, todo mundo sabe que eu tenho um carinho enorme por essa família. Vai compartilhando aí,
Tadeu Nunes, bom dia, Jairzinho Ambrosio, secretário quem prometeu em dezembro. Ah, ô Tadeu, me ajuda! Ô Tadeu, me ajuda, Tadeu! Tá bom. Jefferson Neves, bom dia, Marco Silva. Ô Tadeu, me ajuda, meu. Cida Costa! Meu amigo Cláudio Romão tá aí também, Chile Vieira, bom dia, Márcia França, Vera Regina, muita gente chegando, compartilhando, marcando. Mentou aí, Lucas, o compartilhamento? Vamos ver. Estamos no total com 74, tá 74, subindo. 74, tá subindo, mas vai melhorar, tá? Vamos então aos destaques. Eu já falei dos destaques? Falei não? Vamos pros destaques do dia. Ó, Polícia Civil encontra o cabo enrolado na hélice do avião que caiu com Marília Mendonça. Ontem eu fiz uma reportagem sobre a falta de segurança em Ferraz e trouxe um balanço. Por que que Ferraz está com muitos assaltos? As pessoas estão inseguras na cidade. Porque as pessoas falam, não, o problema é da polícia militar, o problema é da polícia civil, a polícia é da GCM. Mas aí eu fui a fundo para descobrir por que que Ferraz está dessa maneira. E eu fiz uma reportagem ontem, vou trazer parte dessa reportagem para você entender por que Ferraz falta segurança. Olha só, uma perseguição, ontem à noite eu estava em Suzano, um monte de gente me ligando. Já tem helicóptero em Ferraz, tem um monte de carro da polícia militar aqui rodando a cidade, correndo atrás de outro carro. Foi tenso ontem à noite. E aí eu descobri uma perseguição, que um assalto de um carro, um roubo de um carro em Poá. Eles saíram de Poá, fugindo da polícia que estava perseguindo, veio para Ferraz, rodou ali a Vila Correia, teve tiroteio. E pelo que se sabe, notícias preliminares, é que um suspeito, né? Um suspeito foi morto e o outro detido. Nós vamos falar disso daqui a pouco. O Povo Fala, hoje eu tenho três. O Povo Fala é aquele quadro que você manda as demandas e a gente mostra no programa. A prefeitura ou outros órgãos resolve e a gente vem com a resolução de O Povo Fala. Hoje só tem três. Não dava pra, porque tem mais aí na fila, mas hoje eu trouxe três aqui pra vocês. O primeiro, uma reclamação, mais uma lá na Vila Margarida. Um morador da Avenida Albino Francisco Figueiredo mostrou lixão a céu aberto após retirada lá da caçamba. E nesse caso eu não vou nem culpar a prefeitura, viu? É os moradores, tá? Que fique bem claro, nós vamos mostrar pra você daqui a pouco. Segundo O Povo Fala, um homem relatou a falta de respeito no banco mercantil na cidade de Suzano. Eu vou falar também o terceiro Povo Fala. Olha só. Moradores da Travessa Rosa Fares, em Ferraz, estão sem entender a fiscalização e a sinalização no local, né, que foi feito pelo Departamento de Trânsito, Transporte e Mobilidade Urbana, e pedir ajuda para a TV Cenário. A gente vai falar sobre isso. Vereadores de Ferraz estão votando hoje a criação de uma medalha em homenagem ao ex-prefeito Dema. Notícias gerais tem Lucas Augusto. Momento Pix é aquele que você coloca R$100. No Bom Dia Suzano, o prefeito Rodrigo Achiuchi fala sobre recapeamento na rua Felício de Camargo. Vamos compartilhando, vamos para as notícias. Solta a vinheta das notícias gerais, Lucas. Todo mundo acompanhou em todas as mídias, inclusive aqui, a tristeza que foi, né? Morte precoce de Marília Mendonça. E a gente vai trazer mais informações sobre a Polícia Civil, que encontrou o cabo, lembra? Que foi falado o cabo, né? Que foi encontrado, que estavam achando que foi por conta do avião ter batido no cabo de energia, né? Da rede lá próximo ao local do acidente. E nós temos mais informações sobre este assunto. Solta lá, Lucas. A Polícia Civil de Caratinga terminou nesta segunda-feira, dia 8, de recolher os materiais periciais do avião que caiu na zona rural da cidade, causando a morte da cantora Marília Mendonça e de mais 4 pessoas. Segundo o delegado regional da Polícia Civil de Caratinga, Ivan Lopes Salles, um dos cabos estava enrolado em uma das hélices do avião. Porém, ele disse que não dá para afirmar que o cabo é o que se rompeu na torre de transmissão de energia da Companhia Energética de Minas Gerais.
É, agora eles vão fazer a perícia se é o cabo mesmo, né? Que soltou na hora da batida, a suposta batida do avião, de energia. Se é o mesmo cabo que está na hélice do avião. Provavelmente será. Porque um avião não ia cair do nada, né? Daquele jeito que foi. A tristeza vai continuar. Enquanto isso, a gente vai passando para vocês aqui na TV Cenário maiores informações. Nós vamos falar agora da falta de segurança, né? Que está, assim, rodeando a nossa cidade. Muitas pessoas reclamando sobre assaltos em comércios. Esses dias o Renato, que foi falado aqui também, ele postou um vídeo de um miliante do dia que sol quente pulando aí, saindo dentro de um comércio, roubando o local, e um vizinho lá conseguiu fazer a filmagem. Esses dias, pela segunda vez, roubaram também, tiraram lá aquela iluminação que colocaram no pontilhão. Fora comércio que estão sendo arrombados aí direto. E aí o que acontece? Muita gente fazia um tempo já que estava falando, já você precisa fazer uma reportagem sobre a segurança, você precisa falar sobre a segurança. E para a gente fazer de forma justa, para a gente falar o que está acontecendo, mas de forma certa, eu fiz o quê? Fiz uma pesquisa para entender por que está acontecendo. E aí eu conversei na GCM, fui atrás de saber de quantos GCMs nós temos na cidade e quantos que precisariam trabalhar de fato em Ferraz. Eu fui atrás de informações da Polícia Civil e Militar para saber quantos nós temos hoje e quantos precisam de fato estarem trabalhando para poder trazer um balanço importante. Eu vou fazer só uma introdução dizendo o seguinte: hoje o governo do estado de São Paulo, o João Dória, ele fala muito sobre esse assunto, dizendo que São Paulo é a cidade hoje do país, o estado do país que é mais seguro porque é o que tem mais policiais. Ele divulga sempre isso. A estimativa é que de cada 360 habitantes tem um policial. Aqui em Ferraz, se fosse verdade isso, teria que ter no mínimo 500 policiais pelo nosso número de habitantes. Mínimo 500. Só para você ter ideia, mais ou menos, hoje em Ferraz nós temos a média de, entre GCM, Polícia Civil, Militar, 150. Para você ver da onde é o problema. A gente está fazendo essa introdução porque a promessa de candidatos, de políticos, era que se ganhasse a eleição, traria rota para a cidade, que ia trazer policiais. E aí a gente vê cidades fortalecidas na questão policial e Ferraz de Vasconcelos, infelizmente, continua na mesma. Eu precisei fazer essa introdução para dizer o seguinte: a culpa não é dos profissionais da segurança aqui de Ferraz. Eles estão fazendo trabalho de 3 pessoas. O GCM faz trabalho de 3 GCMs por conta do número de habitantes. O policial militar e civil fazem um trabalho de 3 policiais. E aí não dá mesmo para poder ter segurança. Então é só uma introdução dessa matéria que eu fiz hoje, ontem, né, em Ferraz de Vasconcelos. Solta lá, Lucas. Para poder trazer uma matéria para vocês, uma reportagem sobre alguns acontecimentos, infelizmente, negativos que estão acontecendo em Ferraz de Vasconcelos no que tange a segurança da nossa cidade. Tudo bem? No que tange a segurança de Ferraz. Eu recebi uma ligação da dona Maria Luísa, do Jardim Juliana. Também diversas reportagens que têm acontecido na cidade, de diversas lideranças. Esses dias o vereador vai fazendo a conta. O plantão diurno de dia da GCM são entre 3 e 4 viaturas de dia. Entre 3 e 4 de dia. À noite, nós estamos com entre 2 e 3 viaturas trabalhando à noite. Vamos falar da Polícia Militar. Hoje na cidade nós temos 8 viaturas e médias durante o dia. E nós temos um plantão noturno entre 5 e 6 de Polícia Militar em viaturas. O ideal para a cidade no que tange a GCM, conversando com funcionários da GCM, de dia teria que ter de 7 a 8 viaturas e à noite de 4 a 6 viaturas. A Polícia Militar, na parte da manhã, está entre 10 e 12, deveria ser a cidade ideal deveria ser entre 10 e 12. E à noite, 7 viaturas. Mas vamos lá falar do mais importante agora para você entender. Eu vou falar uma matéria aqui de 2016. De lá para cá,
aumentou muito o efetivo da Polícia Militar no estado de São Paulo. É onde eu quero chegar. A matéria de 2016 fala o seguinte: São Paulo é o estado maior em população do país e também é maior efetivo para combater a criminalidade. Essa matéria foi 2016, de lá para cá o efetivo da Polícia Militar aumentou muito. Isso quer dizer o seguinte: são 78.483 policiais naquela ocasião, militar, e 23.718 civis. É uma média, para você entender, de um policial a cada 360 pessoas. Vocês vão entender por que Ferraz está com essa dificuldade. Em São Paulo, do governador João Dória, aumentou ainda. Eu estou falando de 2016, mas está mais ainda. Menor o número de habitantes por policiais. Mas eu vou tomar por base, governo do estado em 2016, era um policial, um efetivo, né, da segurança, para cada 331 pessoas. Vamos lá, vou chegar a Ferraz de Vasconcelos para você entender. Em Ferraz de Vasconcelos, nós temos hoje 197 mil pessoas. Ferraz de Vasconcelos, hoje nós temos 197 mil pessoas. Se a gente dividir 197 mil pessoas pelo número de cada um policial de São Paulo, nós teríamos que ter em Ferraz de Vasconcelos 547 policiais, entre civil, militar e GCM. Para ter segurança igual São Paulo... Vocês entenderam onde está o problema? Eu trouxe números, tá? Para não falar que eu estou fazendo perseguição aqui a políticos, não. Porque eles... Vou falar para você. O classe que gosta de se vitimizar. Achar que todo mundo está querendo prejudicar. Mas eles esquecem que é o seguinte: quando eles saem candidato, eles saem prometendo um monte de coisa. Sai prometendo que vai trazer a polícia militar, que vai trazer a rota na rua, né? E agora, quando ganha a eleição, não vou nem citar nome, quando ganha a eleição, não se vê mais a rota na rua, não se vê mais o número de efetivos na rua. O número tá aí, ó. Nós temos aí 150, 160, né, o total de policiais, entre policiais, civil, militar, GCM na cidade, e a gente precisa de quase 3 vezes mais. Isso quer dizer que cada um profissional da segurança da cidade tá tentando fazer trabalho de 3, aí fica difícil, né? É que nem um time de futebol que joga 11, 10 na linha, 1 no gol. Aí você tira 7. Como que vai ganhar a partida com... 5? Hã? 5 não, dá 12, né? 4. Tô bom de conta hoje, né? Como é que vai ganhar a partida com menos pessoas assim? Com menos jogadores? É aqui Ferraz, não vai ganhar a luta contra a violência nunca. Não vai ganhar. Não vai. Quando ficar só com live, com conversa fiada na internet, não vai resolver o problema da segurança. Vai resolver o problema da segurança aqui o seguinte: ó, governador, sou deputado hoje da minha cidade, né? Sou deputado lá e o povo tá reclamando com a segurança. Você tá falando aí que todo dia é a polícia militar, o São Paulo é o estado com mais segurança. E a minha cidade tá capengando lá. É a mesma coisa como acontece com um regional. Regional é um hospital regional do governo. E aí quando fala na campanha aí, vou resolver o problema do regional. Agora quando algumas pessoas vão na internet reclamam e cobram, falam, não, mas o problema não é nosso, o problema é do governador. Dá pra entender isso? Na campanha nós vamos resolver o problema do regional. Depois que ganha, o problema não é mais meu, é do governo do estado. Conversa com o governador onde você tá votando tudo, deputado. Você vota tudo lá, tudo sim, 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 sim. Senta com ele um dia e fala assim: agora, já votei tudo que você pediu. Agora me ajuda. Me ajuda com a segurança em Ferraz, que tá ruim. Me ajuda com o hospital regional, que tá ruim. E se eu estiver sendo leviano, pode falar aí. Se não foi prometido que ia trazer segurança pra cidade, que ia arrumar o regional. Fala que eu tô sendo um leviano. Difícil, viu? Difícil. Mas vamos lá. Então, tomara que as coisas se resolvam com a segurança da cidade, que é todo mundo espera. Porque o dia que a rota estiver andando na cidade, mas não só na campanha, porque na campanha, um monte de não conseguiu lá, rota veio fazer patrulhamento, era uma campanha de um monte de carro, sumiram tudo. Então que agora eles vêm e fiquem na cidade, não vêm só fazer um dia, né? Não, que fiquem aqui, que façam
a Honda, que protejam a nossa cidade, que aumente o efetivo, que ajude, coitado, os policiais da nossa cidade, coloque mais gente para trabalhar, mais viatura, GCM é a mesma coisa. Porque é fácil cobrar dos que estão aí na rua fazendo papel de três, né? É fácil. Deixa eu mandar um bom dia para todo mundo que tá chegando. Quantos compartilhamentos, Lucas? Estamos no total com 93. Ó, tá chegando a 100. Hoje tá aqui presente já meu amigo Carlos Júnior, do podcast de Quebrada. E daqui a pouquinho a gente vai conversar com ele. Ó, perseguição e troca de tiros aqui em Ferraz de Vasconcelos. Coloca na tela, Lucas, mandei um vídeo para você, não? Um áudio? É esse com áudio? Perseguição e troca de tiros após... Não, esse não tem áudio, não. Não, pode ser sem áudio, sem áudio. Deixa sem áudio aí. Olha só, pessoal. Esse caso aconteceu entre Poá e Ferraz. Esse... Olha lá o cara parecendo que estava em... numa corrida de Fórmula 1. Na noite de segunda-feira, que foi ontem, houve uma perseguição policial e troca de tiros e um carro roubado vindo da cidade de Poá. Segundo informações preliminares, o veículo modelo Gol Preto foi roubado na cidade de Poá. A perseguição veio até a cidade de Ferraz de Vasconcelos, até a Vila Correia, tá? É, terminou com dois homens capturados. Parece que um deles, né, informações preliminares, veio a óbito, trocou tiro lá com a polícia, né? E essa hora não tá mais entre nós. Olha lá, tá lá estendido, tá lá um corpo estendido. Infelizmente, né? Eu digo infelizmente porque é uma vida, né? Deveria estar fazendo coisa boa, tava fazendo coisa ruim, acabou com esse... de morrer, né? Porque se tivesse fazendo uma coisa boa, não teria corrido esse risco aí. Infelizmente, por causa da família, da mãe que essa hora tá chorando, do irmão, dos amigos, né? É triste. Eu não sou de comemorar a morte de ninguém, eu sou assim. Morte, vida é vida. Vida é vida, independente se é, não, se, sabe? Ah, é bandido, tem que morrer. Eu já sou mais assim, é bandido, tem que tentar consertar, né? Põe na cadeia, vamos tentar reabilitar, porque o ser humano por si só não nasce ruim, não nasce bandido. Ninguém nasce bandido, ninguém nasce, por algum motivo se tornou. Então quando morre alguém, muita gente se alegra. Eu não me alegro não, de verdade. Eu sou muito verdadeiro, eu não me alegro com a morte de ninguém. Eu gostaria muito que esse rapazinho que tá lá no chão morto lá, que ele tivesse sendo reabilitado numa casa de, né, numa prisão, numa penitenciária, daqui a pouco voltava reabilitado, porque, como eu disse, é vida, né? A mãe tá chorando, o irmão, a família tá chorando uma hora dessa. Mas o papel da polícia é também combater a criminalidade. Eu também não tô falando que eu sou contra o policial se defender, porque se houve troca de tiro, um vai perder. Que perca o bandido, nesse caso. Aí sim. Se tem troca de tiro, que morra o bandido, na minha opinião, não a polícia. E mais uma vez aí o bandido, infelizmente, morreu, né, por conta de ter tirado troca de tiro com a polícia militar. Vamos falar de uma outra situação? Agora é o povo fala. Tem três, tá? Esse primeiro, reclamação na Vila Margarida. O morador da Avenida Albino Francisco Figueiredo mostrou lixão a céu aberto. Só que eu vou fazer a introdução. Rapaz... tinha uma caçamba lá. Alguém tirou. Não tô falando que foi a prefeitura. Deve ter sido aí a empresa de lixo. Tirou a caçamba. Aí tirou a caçamba. Vamos jogar o lixo lá. Não tem caçamba? Joga em outro lugar. Vai pra outra caçamba. Não vai jogar. A caçamba não tá aqui. Vamos deixar aqui mesmo. Coloca lá. O povo fala. Ó, Jair. Bom dia. Aqui tá assim, ó. Aqui tinha uma caçamba e o pessoal, acho que foi da empresa de coleta de lixo que tirou, levou embora a caçamba e ficou assim, ó. Aqui nós estamos na altura do 1236 da Avenida Albino, né? Tiraram, deixaram lixo aqui, ó, e o pessoal joga bicho morto, sabe? Eu tenho um comércio aqui de alimento aqui, próximo, do lado, e fica um cheiro insuportável, mano. Aqui tá terrível esse negócio do lixo aqui, isso aqui, essa viela aqui já deveria estar pronta já, entendeu? Aqui tem padaria do lado, ó, padaria, né? E tá isso, é um descaso, tiraram a caçamba, não trouxeram outra e ficou essa lixaiada aqui, esse cheiro de carniça aqui pra gente, mano. Tá até um caso de saúde pública. Valeu, Jair. Dá uma força pra gente aí, como sempre,
se atende nossos pedidos aí, dá uma um ênfase nisso aí. Valeu, obrigado, tá? Tá aí a ênfase, né? Pode contar, pode continuar contando, não só as pessoas do Margarida, mas da cidade toda e fora da cidade também. O Lucas vai colocar meu WhatsApp, o programa bomba, muita gente assistindo de todos os lugares. Quero mandar um bom dia pro pessoal da prefeitura, que mandaram mensagem agora, que tem pessoas da prefeitura me assistindo. Bom dia, obrigado pela audiência. Ó, é o 995358598, vou repetir, 995358598, vai falar direto comigo, tá? A gente vai mandar no... é áudio, eu mando... mande áudio! É eu que mando o áudio, tá? Eu, pra não falar que é a pessoa que cuida pra mim. Já viu aquele áudio lá que fala, mande áudio! É eu que mando, é. Não tem conversa, não. Deixa eu falar do outro, o povo fala. Um homem relatou a falta de respeito. Quero mandar um abraço pro meu amigo Ailton Costa, no Banco Mercantil. Esses dias eu fiz uma entrevista, eu fiz uma entrevista aqui em Ferraz, da Caixa Econômica. Ah, não mudou nada, é o mesmo modus operandi desses bancos. O que, que acontece? Existe uma lei que você não pode ficar mais de 20 minutos dentro do banco na fila, porque senão o banco pode pagar multa. Já teve gente que ganhou 10 mil, 20 mil reais de indenização dos bancos. Se ficar mais de 20 minutos, é lei. Aqui no estado de São Paulo existe essa lei. Aí os bancos fazem o quê? Põe o povo na rua. Fica na calçada. Aí ninguém pode processar, porque não estava dentro do banco. E aí o Ailton também, né, foi lá em Suzano. E olha só o que aconteceu no segundo O Povo Fala de hoje. Pessoal, boa tarde. Vou encaminhar esse vídeo para a TV Cenário. Só queria notificar vocês aqui a atuação da gerência ou da central do Banco Mercantil do Brasil, um banco que foi direcionado pelo INSS justamente para fazer pagamento de aposentados e pensionistas. O que nós vemos aqui é um banco praticamente vazio no atendimento dos caixas e o serviço de segurança limita a entrada de pessoas, fazendo com que a fila se estenda até as americanas aqui, as lojas do lado aqui. Então eu vou passar para vocês a situação e vai encaminhar depois aí direto para vocês poderem tomar ciência do que está sendo feito aqui. Banco Mercantil do Brasil, aqui em Suzano. Esse é o atendimento que eles dão aos aposentados e pensionistas do INSS. Obrigam todos a ficarem do lado de fora, na fila, aguardando simplesmente entrar na agência. As pessoas fazem isso com aposentados e pensionistas, né? Que na sua grande maioria são idosos, imagina com a gente. É, eu vou falar pra vocês, sabe? O povo precisa reivindicar mais, bater panela pra coisas que funcionam de verdade, que tem interesse público. Batem panela pra tanta frescura. Presidente tropeçou, vamos bater panela. Presidente pegou a criança no colo, vamos bater panela. Agora quando tem essas coisas que acontecem no país aí, ninguém se prontifica a bater panela. Então aí aqui os bancos que me assistem, os gerentes, que tomem cuidado, viu? O povo não é mais bobo não, o povo tá acordando. Eu quero já falar da enquete, viu gente? Daqui a pouquinho tem um imparcial da enquete. A enquete de hoje é o seguinte: eu tive na Vila São Paulo, a pedido dos moradores, para saber, porque falta um mês agora pra entrega. Como assim já é pra entrega? É pra entrega. Falta um mês pra entregar lá. Eu ia só na entrega fazer a live de entrega. Mas aí o pessoal tá meio preocupado, dizendo o seguinte: Jair, será que vou entregar? Vem aqui. Eu fiz a live e eu fiz até um desafio com a prefeitura. Que se entregar o mês que vem, eu vou lá pedir desculpa ao vivo. Falar, não, eu tava errado, gente. Ó, a prefeita vai entregar assim, ó. Tá aqui, ó, tô me entregando. Agora, se entregar o ano que vem, eu vou repetir o que eu disse. Vai ser obra eleitoreira, porque ano que vem é ano de eleição, hein? Porque já... é uma empresa que tinha que fazer isso daí, gente. E eu fiquei sabendo, já quero dar um recado pra essa empresa. Quando eu estiver mentindo sobre tudo que eu faço, você pode me processar, pode fazer o que você quiser. A pessoa foi na prefeitura ontem, pra poder dar andamento nisso. Primeira coisa que falaram pra essa pessoa, ó, o dono da empresa tá brabo com você e com o Jair da TV Senar, tá arrumando 2, 3 advogados que vai processar vocês. Processa. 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 Vai lá, vai lá, vai lá. Eu também tenho advogado, vai lá processar. Porque não foi eu que saí prometendo que ia fazer essa obra até dezembro, não. Não é eu que tenho um contrato com a prefeitura e já passou do prazo para poder entregar essas obras, não. Pode processar. Agora, se você quiser um direito de resposta, meu amigo,
Eu vou dar com o maior prazer. Você vai tomar uma água aqui, você vai responder por que, que essa água tá tão atrasada assim. E a prefeita prometeu juntamente com o secretário Carlinhos. Carlinhos tava lá todo pomposo prometendo que ia entregar o mês que vem. Minha função é cobrar mesmo. Quando vocês fizerem, eu vou lá fazer a cobertura. Enquanto isso, meu papel é cobrar. Prometeu não, Jair. Prometeu sim. Coloca na tela, Lu. Prazo de entrega, secretário. Até o final do ano, até dezembro, a nossa ideia é já deixar tudo pronto, né? Entregar. Até dezembro é o prazo final para entregar as obras. Perfeito, perfeito. Eu estarei aqui acompanhando junto com a empresa, junto com o secretário, para, se Deus quiser, enfim, a gente entregar essas obras, essas casas para as famílias serrazenses. Fico muito feliz por estar aqui acompanhando e vendo que as obras... Eu não tô tirando a minha cabeça não, né? Então tá aí. Foi prometido dezembro é o mês que vem. Hoje é dia 9, 30 dias para entregar. Se entregar, eu vou lá, faço live. E eu não vou ficar triste não, tá aí uma aposta que eu vou querer perder com gosto. Pensa numa aposta que eu vou falar, perdi com gosto. Sabe aquela aposta que você perde, mas você fica contente? Eu vou pagar com vontade, assim. É? É que nem final do campeonato, né? Seu time perdeu, não tá na final. Aí você aposta que o adversário vai ganhar, ele acaba perdendo, mas o adversário que perdeu é o concorrente direto do seu time. Você fica feliz também, você perdeu a aposta, mas você fica feliz. Porque o adversário não ganhou. Então, se eu perder, eu vou perder feliz. Mas do jeito que tá lá, que eu fiz a live, já tá com mais de 10 mil pessoas que já visualizaram. Do jeito que tá lá, só um milagre pra poder resolver aquela questão. Então, você vai votando aí. Número 1, sim, a prefeita vai, ela tem palavra, ela vai cumprir a promessa pra entregar as casinhas da Vila São Paulo até o mês que vem. Tomara. Tomara. Número 1. Número 2, não. Do jeito que está, será mais uma promessa que não será cumprida. Por que você colocou já aí mais uma? É, gente, é promessa, as pessoas cumprem. Ah, primeiro dia de governo, eu vou lá tirar as grades, fazer um lugar aqui para as crianças. É, promete. Promessa. A pessoa promete e depois não consegue cumprir. Mas aí a gente sabe que na cadeira é diferente. O caso agora é aqui, ó. Caso é aqui. Casinha da Vila São Paulo. Vai votando. Deixa eu ver quem chegou aqui. Lucas, quantos compartilhamentos nós temos? Tá pico de audiência. Estamos no total com 97. Socorro Lopes, bom dia, alemão churrasqueiro, leira, Lelo Lelo, no aguardo do meu querido, tá aqui já, hein, já vai, já falta 10 minutinhos, abre a tela, vou dar uma pincelada aqui, deixa ele dar um bom dia, né, Lucas, que o pessoal tá querendo ouvir, tá aqui já, dá um bom dia pra quem tá em casa. Bom dia, quebradas, como é que vocês estão, tudo bem aí, já compartilha, vamos bater o recorde de compartilhamento aí, tem um recorde já? Meu recorde é alto, hein, então, meu recorde chegar perto, tem que chegar perto. Quanto que é o recorde? 900, né? É, cerca de 900, que eu acho que foi. Vamos tentar fazer o máximo que der. Mas bate o recorde, pô, bate o recorde. Gente, falando em recorde, rapidinho, não adianta, não dá. Pré-candidato, vereador, não. Agora não dá pra atender, tô ao vivo. Eu quero aqui, gente, já dar um recado pra vocês, que sobre a dona Cleide Antônio, lembra, gente, que eu fiz a live dela? Muita gente perguntando, Jair, o que aconteceu com a dona Cleide? É, eu fiz essa live, dá uma olhada quantas pessoas já assistiram, né? Coloca na tela, Lucas. Olha lá, pessoal. 294 mil pessoas já assistiram. Nós já alcançamos ali, deixa eu sair daqui da frente. 500 e quantos? 54 mil? 554. 554 mil pessoas alcançadas nessa reportagem. As pessoas falam, já ia ser o recorde? Não, gente, foi muitas pessoas que visualizaram. Mas deixa eu atender essa pessoa aqui, eu tô ao vivo. Alex, eu não consigo atender, eu tô ao vivo no Bom Dia Cenário, tá bom? Liga depois, meu amigo. Ó, então o que acontece? No 294 as pessoas perguntam, Jair, foi mais... Não, nós já tivemos a reportagem aqui com 1 milhão e 200 mil pessoas. Eu agradeço a vocês que gostam do trabalho da TV Cenário. O que acontece? A dona Cleide, ela foi assistida pela prefeitura, foi lá. Quiseram tirar ela do local, porque a prefeitura não consegue, por exemplo, pagar a dívida no CDHU que ela tem, que é de 20 mil reais. Então o que a prefeitura fez? Já pela segunda vez foi até lá, perguntou para ela se ela queria ir para um abrigo, né, da prefeitura. Ela não quis, ela quer ficar na casinha dela. E aí, como tem uma lei que até o final do ano ela pode ficar na casa, que ninguém pode tirar ninguém esse ano por conta da pandemia, estão tentando arrecadar um dinheiro aí às pessoas para poder pagar a dívida dela. Por outro lado, algumas pessoas, inclusive o GDS, meu amigo GD, tá mantendo ela com alimentação. Então, pode tirar da tela, pode ficar tranquilo que a mulher tá sendo amparada, não tá passando necessidade, porque naquele dia eu falei que até para comer os vizinhos tava dando comida para ela.
não é mais esse problema, porque o GDS, né, o Servo GDS, juntamente com outras pessoas, estão ajudando aí nessa questão, tá bom? Tem o último Povo Fala, né? Ó, o Povo Fala, moradores da Travessa Rosa Fares, em Ferraz, ficaram sem entender a sinalização. Mas, ó, vou falar pra você. Esse trânsito de Ferraz, as pessoas não gostam que eu falo, mas tá difícil, não dá pra não falar. É tanta mudança de lugar, é faixa pra um lado, é mão única, depois é mão dupla, é tanta coisa, é pintura um monte de lugar. Onde tem que colocar a sinalização, não tem sinalização. Onde é pra manter o que tem, quer mudar. Então o que acontece? Os moradores da Travessa Rosa Fares, em Ferraz, ficaram sem entender uma sinalização que o secretário Cacá, Transporte e Mobilidade Urbana, mandou fazer lá na rua Rosa Fares. Vê se você entende também. Eu posso, pra não falar que eu tô sendo injusto, eu trouxe a matéria e vocês vão assistir. Se eu tiver, vocês falam, Jair, tá sendo injusto. Coloca lá. Bom dia aí, pessoal, da TV Cenário. Queria fazer essa denúncia aqui, que hoje eles colocaram essas placas aqui na rua onde eu moro, que tá proibindo de estacionar carro desse lado da calçada, né, desse lado da rua, e deixando a gente para estacionar só do outro lado. Só que do outro lado, como vocês podem ver, só tem casa e guia rebaixada, aqui não pode. E aqui onde é guia alta e tem um paredão, que tipo, se vir visita na sua casa tem onde parar, eles estão proibindo até lá embaixo. Aí aquele outro poste ali do lado esquerdo, a partir dali pode estacionar dali até lá. Só que, como eu falei, só tem casa. Não dá pra parar aqui. O único lugar que a gente tem pra parar as visitas que vem aqui é aqui, ó. Nesse lado da calçada. Que é o melhor lugar pra parar. Até ali embaixo da árvore. Aí eu acho isso meio que um descaso com o povo, que não vai ter onde parar os carros. Se parar, vai tomar multa. E eu não posso parar na frente da casa dos meus vizinhos. Então, pra mim, isso é muito errado eles fazerem isso, independente do motivo. Porque aqui é um lugar onde não acontece acidente, nunca aconteceu nada aqui. Aí essa é a minha denúncia, pra ver se vocês conseguem me ajudar aí. Eu queria entender. De um lado tem um muro gigante, que não entra carro nenhum. Que é o único lugar que os vizinhos, as pessoas que vão visitar as famílias lá da residência, tem onde parar o carro. Um muro grande, bom para estacionar carro ali, que não atrapalha ninguém. E aí vai lá, deve estar sobrando placa, não é possível, na prefeitura, está sobrando placa de sinalização. Vamos ver os lugares que dá para pôr, que está sobrando placa, vai lá e mete a placa. Puf! É isso, porque não é possível. O que está atrapalhando, que o que atrapalha as pessoas parar de carro, num paredão daquele ali? Então, olha o paredão lá, vou mostrar o paredão. Olha só o paredão. O que que atrapalha as vizinhanças, os visitantes, os amigos das pessoas que moram nessas casas quando vêm visitar, parar o carro ali? O que que atrapalha, prefeitura? Olha, eu posso estar sendo injusto. Me falam nos comentários. Eu estou sendo injusto, gente? É uma cobrança que não tem pé nem cabeça? Eu não entendo. Eu não consigo entender a dinâmica. Vamos colocar assim. Não consigo entender a dinâmica. O que dá na cabeça de um secretário mandar colocar umas placas para poder proibir de estacionar de um lado, para forçar as pessoas a estacionar do outro lado. Aí você chega do outro lado da rua, tem só garagem, que não pode colocar carro. Você consegue explicar isso aí? Nem Freud explica. Você não vai conseguir. Eu queria entender, secretário, de verdade. Rosa, eu vou falar o nome da rua, volta na pauta lá, Lucas, Rafael, pra mim pegar o nome da rua de Rosa Fares, é isso? Não, deixa quieto, eu vou pegar aqui, eu acho que eu tenho escrito aqui. Povo Fala, vamos lá. Ficam no local, no... deixa eu ver, Travessa Rosa Fares, Travessa Rosa Fares, tá lá, Travessa Rosa Fares. Dá tempo lá, viu, ninguém viu quase ninguém, eu vou ver, o secretário, ninguém quase viu, só nós aqui da TV Senado. Dá tempo de você devagarzinho lá e tirar as placas. Vamos tirar. Deu ruim. Tira. É uma vergonha a menos que você vai passar na cidade. Tira essas placas aí. Não tem nada a ver. Tem nada a ver essas placas de sinalização aí. Tá bom? Ó, vamos continuar aqui, que hoje ele tá chegando. Já tá aqui faz tempo. Né? O pessoal tá esperando ele, muita gente. Ele vai contar a história dele. Menino bom, inteligente. Já entrevistou muita gente. O podcast dele tá crescendo demais. Tá concorrendo a prêmio. Né, sobre o aqui na região, sobre o podcast que tem mais engajamento,
Pessoal, ele tem várias plataformas, se eu não me engano, quase 40 plataformas aí que ele tem o podcast dele. Nós vamos conversar com ele daqui a pouquinho, que já está presente. Vamos falar dos vereadores de Ferraz que votaram a criação da medalha em homenagem ao prefeito Dema. Antes disso, Lucas, deixa eu ver aqui. Parece que o vereador autor mandou uma mensagem. Vamos ver se ele mandou um vídeo aqui. Ele mandou, deixa eu ver se ele... Deixa eu ver. Tá aqui, ó. Tá aqui, ó. Vou mandar pra você, ó. Tô ao vivo aqui, tô mandando pro meu filho Lucas. Por que que ele mandou esse vídeo já? Ele falou que pode mandar, mandou agora cedo mesmo. Não tinha visto agora. O Lucas vai baixar. Tá causando um problema danado essa postagem no Facebook. As pessoas não estão entendendo porque ele criou a medalha de homenagem ao ex-prefeito Dema. Não que o Dema não mereça. Né? Não é isso. É o jeito. Porque essa medalha, ela homenageia pessoas que lutaram pelo enfrentamento à Covid-19. As pessoas subentendem-se que eram pessoas que estavam na linha de frente, médico, enfermeiro, que morreram por conta da Covid, mas estavam ali combatendo a Covid. O Dema não é o caso. E eu também fiquei sem entender essa homenagem. E eu falei, ô vereador, vamos acabar com essa polêmica e me manda aí um vídeo. Eu nem ouvi se era isso mesmo, mas eu devo estar na frente da câmera e ele mandou. Conseguiu baixar, Lucas? Coloca aí, aberto. Você colocou aberto ou fechado? Você pôs fechado? Não, põe na tela então. Põe na tela o que disse o vereador David Júnior sobre o projeto. E daqui a pouquinho nós vamos falar o que é o... Não, vamos falar primeiro, Lucas? Pode ser? Vamos fazer o seguinte, gente. Vamos mudar a dinâmica. Como ele mandou agora, mudou a pauta. Então nós vamos colocar a notícia, né, sobre o Dema. E aí nós vamos com a resposta por que foi criada essa lei aí, esse projeto, né, de medalha em homenagem ao Dema. Coloca lá, Lucas, na tela. O ex-prefeito de Ferraz de Vasconcelos, Valdemar Marques de Oliveira Filho, o Dema, está prestes a ser homenageado com o título de uma medalha voltada às pessoas ou empresa que se destacaram no enfrentamento à pandemia do novo coronavírus. O ex-gestor local morreu em julho deste ano, vítima da doença aos 69 anos. O projeto de decreto legislativo deverá ser votado em primeira discussão na sessão ordinária desta terça-feira, dia 9, a partir das 9 horas. Depois, a matéria de autoria do vereador David Francisco dos Santos Júnior, do PSD, o David Júnior, será apreciada em segundo turno. Na sequência, será sancionada pelo presidente do Legislativo, Flávio Batista de Souza, do Podemos, Uinha. O texto poderá voltar à pauta dia 16 de novembro. Ó, agora, vou responder até o Ailton que perguntou por que foi criado, né, a medalha. O vereador mandou um vídeo e a gente vai colocar para vocês o que disse o vereador sobre medalha em homenagem ao ex-prefeito Dema. Coloca na tela, Lucas. Bom dia, Jair. Bom dia, Lucas Augusto, Luiz, todo o grupo Cenário de Comunicação. Bom dia, Ferraz. Jair, eu tô gravando porque daqui a pouquinho começa aqui a sessão na Câmara de Ferraz. Hoje, terça-feira, às 9 da manhã, nós iniciaremos aqui a sessão na Câmara. E uma das pautas é um projeto de decreto legislativo de minha autoria que cria a medalha Prefeito Valdemar Marques de Oliveira Filho, o Dema. Essa medalha tem a intenção de homenagear todas as pessoas que contribuíram no enfrentamento do combate à Covid-19. Profissionais da saúde, pessoas físicas, jurídicas, com ou sem finalidade lucrativa. Então a ideia é que a gente eternize o nome de um prefeito da cidade, que além de prefeito, uma figura pública, também figurou muito e protagonizou de maneira de empreendedorismo. Foi dono de postos de gasolina, restaurantes, fábricas de alumínio e tem um grande significado, ajudou muitas pessoas na cidade. Então a intenção é eternizar o nome do Dema, criando essa medalha e reconhecer as pessoas que figuraram no combate à pandemia, à Covid-19. Quem é que vai poder conferir essas medalhas? Essas medalhas serão conferidas por cada um dos vereadores. Poderão indicar pessoas da área da saúde, enfim, como eu já disse, pessoas que de alguma forma contribuíram de maneira positiva para o combate. E essas pessoas serão contempladas e passarão por uma solenidade aqui na Câmara dos Vereadores. Então, essa é uma das pautas de hoje. Eu fiquei muito feliz em poder conferir essa medalha a uma pessoa tão especial da cidade e eternizar o seu nome. Medalha Prefeito Valdemar Marques de Oliveira Filho, o Dema. Obrigado, Jair. Um bom dia a todos. Bom dia, cenário. Bom dia, Ferraz.
Bom dia, David Júnior. Obrigado pela resposta. TV Cenário sempre em primeira mão, passando para você tudo o que acontece na cidade, as respostas do poder público, nesse caso, do poder legislativo, com o vereador, meu amigo David Júnior. Ó, vamos lá, daqui a pouquinho já tá chegando a hora, tá? Tá chegando a hora da entrevista com ele, do podcast De Quebrada. É, já tá aí presente aqui. Deixa eu falar, vereadores de Ferraz... Não, já falei sobre isso, né? Ah, tá esquecendo. Ah, é o próximo. Notícias Gerais com Lucas Augusto. Nós já voltamos, não saia daí. Esqueceu, Lucas? Oh, meu Deus do céu. É hoje, hein? Lucas Augusto vai trazer Notícias Gerais pra você de casa. Vai compartilhando, vai marcando seus amigos. Vamos lá, Lucas. Bom dia, pessoal. O estado de São Paulo, pela primeira vez desde o início da pandemia, não registrou nenhuma morte por Covid-19 nesta segunda-feira. A média móvel diária de mortes, que é o registro de óbitos nos últimos 7 dias, está em 73 óbitos por dia nesta segunda. Mesmo assim, a quantidade de mortes desta segunda é 23% maior do que o registrado há 14 dias, o que indica tendências de alta nas mortes por Covid-19 no estado. O ponto positivo é que há 28 dias seguidos, a média móvel de mortes está abaixo de 100. A queda das mortes se deu por conta do avanço da vacinação, que possibilitou que o mês de outubro fechasse com o menor número de óbitos desde abril de 2020 em São Paulo. Contudo, ainda é preciso cautela. Alguns países da Ásia e da Europa voltaram a registrar recordes de casos de Covid-19, nos alertando que é necessário que tenhamos cautela e que devemos prosseguir com a vacinação para que assim os casos e também os óbitos possam realmente diminuir. Deixa eu pedir aqui pro Lucas Augusto, que tá assistindo. Lucas, eu acho que você tá gravando com o dedo no microfone. Todo dia tá muito baixo o seu áudio. A pauta é maravilhosa. Eu já tinha observado isso. Não esqueçam, se ele não estiver assistindo, Lucas, de mandar para ele, tomar cuidado. Se for o celular, a gente grava com outro, porque tá muito baixo. As pessoas têm que ficar aumentando muito para poder te ouvir. Engraçado que ele grava aqui no estúdio, tem acústica, né? Então você aí, o próximo, grava ele um pouco mais alto, tá bom? Pessoal, vai compartilhando, né? Nós vamos aqui, agora até aquele momento esperado, que é o momento Pix pra você que tá chegando, né? Pra você poder ganhar R$100 logo na sequência, entrevista com ele, que já tá presente aqui, meu amigo, que é do podcast, né? De Quebrada, o meu amigo Carlos Júnior, já tá presente aqui. Ó, chegou o momento Pix! O momento Pix de hoje... O momento Pix de hoje é a letra Z. O momento Pix é aquele que você pode ganhar R$100 na sexta-feira. Marque aí, anote, sexta-feira você vai falar a letra da segunda, terça, quarta, quinta e sexta e pode ganhar R$100. O momento Pix tem um oferecimento do meu amigo Pedrinho da Esquina da Fé, né? O meu amigo Pedrinho da Esquina da Fé, que é parceiro nosso no momento Pix. Então, toda semana, você concorre a R$100, parceria com o Pedrinho da Esquina da Fé. E também é parceiro, né, do Hipercap. Hipercap, para você concorrer essa semana passada, R$400 mil. Semana passada não, essa semana, foi domingo, né? Essa semana, uma mulher ganhou R$400 mil em Ferraz de Vasconcelos, aqui no Hipercap. Vamos lá, chegou o momento tão esperado, ele já tá aqui faz tempo esperando. Abre a tela aí. Meu amigo Carlos Júnior tá engajando aqui a galera dele, que não é pouca gente que segue ele. Tem que comentar, né? Bom dia, meu parceiro. Tudo bem? Bom dia, Jair. Bom dia, produção. Bom dia para todos aí que estão nos assistindo. Prazer ter você aqui. Ó, daqui a pouquinho a gente vai contar um pouco da história desse jovem, né? Que tá empreendendo também nessa questão de internet, de podcast, de trazer informação, de entrevistar personalidades. Eu estive também no podcast sendo entrevistado por ele. Quando eu cheguei lá, fiz uma profecia na vida dele, profetizei bênçãos, né? Porque assim a gente dá o que a gente tem. Ele estava na casinha dele lá, com um ambiente um pouco pequeno, mas assim, com muita qualidade. Eu falei para ele, ó, daqui a pouco você vai crescer, assim mesmo. Eu comecei na minha casa e hoje, graças a Deus, Deus me deu condições de ter um espaço muito bom. E assim não será diferente para ele, porque é um cara que trabalha. Eu gosto de gente trabalhadora, que corre atrás, que não fica esperando cair do céu, que trabalha todo dia em dois empregos, né? Porque é um emprego no podcast e um emprego que ele tem também, não é fácil, né? Quando você se dedica a uma coisa só, fica mais fácil. Agora, quando você tem que manter e fazer duas coisas ao mesmo tempo, é mais difícil. Então, por isso que eu valorizo o trabalho dele. Daqui a pouquinho a gente vai conversar, mas antes, deixa eu dar aí o resultado parcial da enquete que está rolando sobre as casinhas da Vila São Paulo. Você acredita que será entregue em dezembro
deste ano, que foi prometido pela prefeita Priscila Gambale, número 1, sim, acredito, a prefeita tem palavra e irá cumprir. Número 2, não, do jeito que está, será mais uma promessa que não será cumprida. 1 e 2 é parcial, viu, gente? Ainda dá tempo de você votar no resultado final, dá tempo de você ir votando ainda. Vamos lá, Lucas. Número 1, 33%, certo? 24 votos. Certo. Número 2, 67%, 49 votos. Vamos lá, parcial. Parcial, até o momento, as pessoas não estão acreditando muito. Até tem algumas que estão acreditando. Em último lugar, em segundo lugar, está o número 1. Sim, 33%, 24 pessoas votaram dizendo não, vai sim, vai cumprir. Estão na esperança. Tomara que eu perca, é o que eu falei. Tomara que eu perca mesmo. Porque eu vou ficar feliz de perder esse desafio aí com a prefeitura. Número 2. Ficou em primeiro lugar até o momento, na parcial, com 67%, 49 pessoas votaram até agora dizendo que não, do jeito que está, será mais uma promessa que não será cumprida pela Prefeitura de Ferraz de Vasconcelos. Ó, como eu disse, deixa eu fazer uma introdução aqui. Carlos Júnior, ele é do podcast de Quebrada. Ele tem um podcast na cidade, é o primeiro podcast aqui de Ferraz de Vasconcelos, do Alto Tietê também. É, do Alto Tietê, ele é videocast, é o primeiro videocast do Alto Tietê e o primeiro podcast aqui de Ferraz de Vasconcelos. 20 plataformas entre áudio e vídeo. Tem uma audiência com mais de 12 mil inscritos. Já alcançaram mais de 500 mil de visualizações. Eles estão liderando, né? O podcast está liderando a votação do prêmio podcast do ano pela produtora Planet Records. Mais de 160 programas gravados. É, eles convidam empresários, personalidades, políticos, famosos e gente que nem eu, que não tem notoriedade nenhuma, também ele convida. Eu já estive lá. Bom dia, Carlos. Muito obrigado pelo carinho, pelo respeito que você tem pelo trabalho. E fala para as pessoas que estão assistindo, antes de falar do podcast, quem é Carlos Júnior. Bom, Jair, primeiro eu queria agradecer o convite. Queria agradecer pela oportunidade de bater um papo aqui, contar um pouco da história. É, meu nome é Júnior, Carlos Júnior, ou alguns me chamam de Quebrada. Eu tenho 29 anos. Eu iniciei o podcast há um ano atrás. Sou analista de marketing, vai fazer um ano, hein? Sou analista de marketing na empresa. Trabalho numa multinacional, onde eu analiso marketing e trabalho com desenvolvimento pessoal. E o podcast vai fazer um ano. Mas acho que só assim, no geral. Sobre mim, em geralzão, é isso. É isso daí. Você é casado, solteiro, tem filhos? Sou amigado. É casado. Sou casado. Que é minha parceira, minha produtora, meu braço direito aí. Tá sempre com você, tá, né? Tá sempre comigo, que me apoia nas minhas loucuras e acredita nas minhas empreitadas. Não, mas é assim mesmo, né? Quando a gente tem alguém que confia na gente... A gente acorda de manhã e fala assim, não é só por mim, é pelas pessoas que confiam no nosso trabalho. Uhum. Então, quando eu costumo dizer também, se, às vezes a gente acorda tão cabisbaixo, mas a gente olha para o lado e vê pessoas que falam assim, não, pô, continua, está no caminho. E aí a gente cria fôlego para poder a gente continuar. É bem assim, né? É bem assim. E aí tem que ter um braço direito do lado que acredita também. Que acredita, né? Porque tem uma pessoa que fica criando conflito, acho que as coisas andam muito mais devagar, né? Você nesse começo, vamos começar falando do podcast, quando você iniciou o podcast... Você imaginava que teria tanta notoriedade como está tendo hoje? As pessoas, você convida, elas fazem questão de comparecer. Daqui a pouquinho a gente vai passar até algumas imagens que eu mandei para o Lucas. Você achava que seria assim, né? Você fala, não, vou fazer, eu tenho potencial, as pessoas vão acreditar. Ou no começo foi difícil? Você fazia convite, as pessoas não iam? Como foi? Me conta desse início. Então, eu achei que não imaginei que ia chegar assim. Não imaginei que ia ter tanta notoriedade. Quando eu descobri que eu estava participando, por exemplo, da premiação de podcast do ano... Pra mim foi uma surpresa, porque eu não me inscrevi, eu não mandei meu currículo, eu não mandei currículo artístico. O cara simplesmente me procurou e falou, aqui, ó, você tá participando da votação. Eu falei, que votação que é essa? Aí eu fui buscar de onde que era. Aí me indicaram pra essa votação. Eu falei, caramba, mano, quem diria que ia chegar nesse ponto? Tipo, tá aqui pra mim é uma honra. Hoje eu não imaginei que tão cedo estaria aqui na TV Cenário, que é uma TV que tá tanto tempo em Ferraz, tanta notoriedade, tanta seriedade. Obrigado. Então, eu imaginei que talvez a minha linguagem nem caberia pra esse tipo de programa. E no começo foi difícil, porque eu não imaginava que ia conseguir trazer pessoas para participar do bate-papo. E aí eu queria fazer sozinho, só que eu tenho uma certa dificuldade para ligar a câmera e ficar gravando sozinho. Entendi. Aí eu falei, para funcionar melhor tem que ser um bate-papo. E aí eu comecei a chamar pessoas, consegui pessoas grandes logo de cara, tipo,
pô, você, o vice-prefeito, o Kaká, o secretário, eu vi, caramba, mano, é tanto de gente que eu consegui logo ter teco, mano. Teteco foi minha terceira entrevista, a segunda foi o Renatinho. Falei, mano, o negócio já começou daquele explodindo. Falei, meu... Que legal. Foi muito bom. Eu imaginei que ia ter que começar com gente totalmente desconhecida e tal, pra poder ir galgando os andares, né? É. E já começou bem. E aí de lá pra cá foi só criando notoriedade. E aí as pessoas me procuram hoje pra participar do programa. Que legal, que legal. Muito legal, cara. É muito bacana isso, porque eu acho que isso tem a ver com sua forma de ser. Você se mostra uma pessoa bastante humilde. Todas as vezes que a gente assiste, né? Que a gente para pra assistir também o que acontece na cidade. E seu estilo, ele cabe totalmente na TV Cenário, até porque nós estamos também preparando, né, um podcast da TV Cenário com jovens. Eu não vou participar, eu quero só ser... Né, mas temos uma equipe aqui que a gente já está até já vendo a mesa, as coisas, para montar um podcast, que isso é tendência. Uhum. Se é tendência, a gente tem que acompanhar, trazer Sim, pessoas. E é legal que nesse meio, por mais que algumas pessoas achem que existe rivalidade, não existe rivalidade, sabe por quê? Porque cada um, como diz aquela música, cada um no seu quadrado. Uhum. Né? Cada um faz aquilo, né, que chama atenção de alguma maneira e ninguém atrapalha. Eu faço muito, eu fico muito contente quando eu recebo um jovem como você, que reconhece que teve pessoas que veio antes, né, como o Grupo Uhum. Cenário de Comunicação, e eu percebo também que, além de você reconhecer, você é uma pessoa que respeita pessoas, e por isso você está alcançando os seus espaços. Por isso que as pessoas, quando você convida, as pessoas fazem questão de participar. Agora vamos falar um pouquinho o que é o podcast, né, qual que é o segmento desse podcast. Você já falou de personalidade, mas qual o estilo desse podcast para as pessoas que não entendem um pouco sobre isso, ficar sabendo um pouco mais? Bom, o estilo do podcast, ele foi variando ao longo desses 11 meses aí. Então eu comecei mais com bate-papo livre, totalmente aleatório, digamos assim. Mas eu sou um cara que eu sempre, como eu trabalho com desenvolvimento pessoal, eu sempre busquei me desenvolver. E aí eu vi que eu tava com uma baita ferramenta na mão, que eu poderia alcançar mais pessoas, levar conteúdo de relevância, além de entretenimento. Né? Porque às vezes a gente bate um papo, dá risada aqui, só que a gente pode bater um papo, dar risada e causar alguns insights em quem tá em casa assistindo. Entendi. Então, de 6 meses pra cá, o meu foco é trabalhar um pouco mais o entretenimento, só que mais focado no desenvolvimento. Então eu posso levar, por exemplo, um artista de funk e eu vou dar um tema pra ele debater, pra gente conversar sobre esse assunto, né? Vai falar a história dele no geral. E esse tema a gente vai focar no assunto. Então, por exemplo, um cara de funk, eu quero saber dele como que ele fez pra superar a quebrada, pra ele superar as dificuldades financeiras e começar a lançar suas próprias músicas. Certo. Pode ir falando, Lucas, você vai passando as imagens. E aí o cara, ele começa a contar a história dele ali e traz alguns insights pra pessoa. Então, certo, automaticamente eu tô entretendo, certo, e desenvolvendo pessoas. Então, meu foco hoje... Aí, ó, esse é um moleque estourado de... Né, no Brasil, que era de Ferraz também, que eu vi que você trouxe ele quando era pequenininho e fez uma promessa. É. Esse aqui vai ser sucesso. E tá aí, ó. É verdade. Pode falar. E pra mim foi uma honra tê-lo no programa. Olha aí. Ó você lá, ó. O mestre que me deu uma aula. Ah, que isso, que isso. E aí, a minha ideia hoje do podcast é entreter. Pode falar. É entreter, desenvolver, trazer conteúdos que possam agregar na vida de cada um. Né, e aproveitar a oportunidade do espaço que as pessoas me dão de entrar na sua casa e não só ser coisa engraçada, mas sim algo que vai fazer a diferença na vida de cada um. Essa é a minha meta. Que legal. Você tem aprendido muito também com o podcast, com as entrevistas? Porque muito. Assim, eu acredito, como eu, assim, eu tô aqui conversando com você, ao mesmo tempo que você, que eu entrevisto você, que a gente vai batendo papo, ao mesmo tempo eu tô aprendendo o assunto que é, né, pra pessoa... mais fácil dela debater. Uhum. Então, é assim mesmo, você começou a entrevista sem conhecer de temas e hoje você pode sentar na roda de qualquer um, porque por conta dessas entrevistas, as respostas fez você aprender muito. Sim, sim. E eu fui um cara, hoje, que eu trabalhei muita coisa já, e eu passei basicamente 18 anos da minha vida trabalhando em diversos serviços aleatórios. E aí eu trabalhei de segurança, eu trabalhei de ajudante, eu trabalhei de ajudante pedreiro, eu trabalhei de motoboy, eu trabalhei de pizzaiolo, já tive 2 pizzarias. Então, basicamente, a minha carreira de profissional, de fracassos que eu tive muito na vida, me trouxe até aqui. Então, hoje eu consigo sentar com um empresário que é você e bater um papo e não me sentir mal por bater um papo com você. Por quê? Porque eu já fui empresário, eu tenho uma noção de como que é ser um empresário. Por mais que eu não tive sucesso, mas eu tive a experiência. Que legal. E a experiência me trouxe até aqui hoje.
Você e tá as entrevistas também, né? Você tá falando e eu tô voltando a fita da minha vida também. É basicamente isso. Às vezes as pessoas olham pra gente hoje, como você disse, né? Um empresário, né? Um cara que... As pessoas sabem que, graças a Deus, não tenho vaidade, vergonha nenhuma de falar que eu sou bem-sucedido, sim, porque eu comecei a trabalhar muito cedo, com 10 anos de idade. Mas nem sempre foi assim. Eu costumo dizer o que eu conquistei, né? De estrutura da minha vida é de 10 anos pra cá, né? 10 anos pra cá. Eu tô com 46, 7 anos. E eu, desde os meus 10 anos, trabalho. Então, eu fiquei aí 30 anos... Dando cabeçada. 30 anos dando cabeçada. Então, 30 anos errando, mas assim, sempre, né, falando, uma hora eu vou acertar. Exatamente. É, e era esse sentimento que você tinha também. Era esse sentimento. Eu passei a minha vida inteira muito frustrado, porque eu não, nada que eu fazia dava certo. Eu falava, meu, pô, nada que eu faço dá certo. Esse até foi um bordão de longos anos. Até que eu comecei a trabalhar com comunicação, que eu entrei na empresa que eu tô hoje, e aí eu comecei a me desenvolver nessa empresa, comecei a desenvolver pessoas, comecei a crescer meu portfólio ali, e aí com isso eu falei, meu, peraí, eu tenho um talento pra alguma coisa, eu não fui tão, tudo que eu aprendi até agora não foi inútil, eu errei, mas eu aprendi, e aí na empresa eu comecei a me desenvolver, e aí depois quando eu vim pra internet, comecei com o meu podcast, eu comecei com uma empreitada meio sem pensar no futuro. Eu assistia muito podcast, eu ouvia muito, falei, meu, por que que ao invés de eu só ficar ouvindo os outros, eu não faço o meu? Em vez de dar audiência pros outros, vou dar audiência pra mim, mano. E aí foi onde eu comecei, e aí eu comecei com o microfone, hoje graças a Deus eu tô bem sucedido, tenho uma boa estrutura, igual eu falei pra você, tô mudando de casa de novo, pra poder agregar melhor, pra poder trabalhar melhor. E tá só evoluindo, eu só tenho a agradecer a audiência que me acompanha, todo mundo que se inscreve no canal lá, que manda mensagem, que manda um WhatsApp. Pô, cada validação é um agradecimento. Todo mundo comentando na live aí hoje, muito obrigado pra quem vê aí. Você é querido, as pessoas gostam muito de você. Eu falei pra você aquele dia que a gente sabe, né, a gente sente a pessoa conversando com ela, né? E o dia que eu sentei pra conversar com você, eu senti que você é um menino inteligente, né, que tem que ser. É um rapaz que não dá pra se ver pela sua história, eu não conhecia essa parte. Dá pra se ver pela sua história que você não para no primeiro obstáculo. Serve de exemplo pra você que tá assistindo. Às vezes você faz uma coisa, não deu certo, faz outra, não deu certo. Eu comecei vendendo alho, aí quando eu esse dia tava vindo de Guararema com a minha mulher, né? E aí eu passei por um bairro em Mogi, que eu falo pra minha mulher, ela falou, já sei, você vai falar de novo. Toda vez que eu vou pra Mogi, eu faço questão de passar num bairro lá, que eu, quando tinha 14, 15 anos, eu ia lá vender alho. Então eu batia nas portas todos os dias lá. E o bairro tá do mesmo jeito que era quando eu era criança. E eu, toda vez que eu vou lá, ela fala, você vai falar de novo dessa história. E eu falo que teve um dia que eu parei, eu tinha uns 15 anos, eu falei assim, um dia eu vou passar aqui nesse bairro, eu vou estar bem com minha família, vou estar com meu... Eu tinha vontade de ter um carro bom, né? Uhum. Ah, um dia eu vou passar aqui com um carro. Né? E aí eu passo lá, mas pra mostrar pra mim da onde eu vim. Isso é muito importante, né? Tem pessoas que chegam em algum lugar e esquecem que ficou muito tempo precisando ser ajudado por pessoas. E aí, quando chega num determinado momento, ele acha que não precisa mais de ninguém. Esquece que a trajetória dele de vida, para chegar onde ele chegou, ele dependeu de muita gente. Uhum. Isso também acontece com você? Acontece. É a questão de você não esquecer das suas origens, né? Isso eu prego para mim todos os dias. É, eu sou nascido e criado em Ferraz, eu passei um tempo fora. E quando o podcast começou a dar os primeiros passos, que começou a dar certo, eu falei, meu, acho que eu vou embora de Ferraz. Falei, eu vou embora de Ferraz porque eu trago muito artista de longe, e artista vem da Zona Sul, da Zona Norte, e acaba sendo um pouco mais longe, né, aqui em Ferraz. Mas aí teve um dia que eu acordei e falei, eu fui na casa da minha mãe almoçar, minha mãe mora no mesmo lugar, na Vila Jamil, eu sou da Vila Jamil, extremo de Ferraz, um lugar muito esquecido por muitos anos. E aí, quando me deu um insight, eu falei, meu, por que que eu vou embora de Ferraz? Eu sou nascido e criado aqui. Eu tenho raízes na cidade, eu sou um morador que eu moro em Ferraz e trabalho em São Paulo, então eu pretendo um dia trabalhar em Ferraz, morar em Ferraz, ser relevante na cidade e ter uma autoridade assim como você, que você pra mim é um cara que tem uma boa autoridade em Ferraz, e essa é a meta, tipo, a minha meta é essa, crescer e criar autoridade em Ferraz, e os artistas que quiserem participar do meu programa, que vinham da Zona Sul, vão ter que aceitar a minha localidade, cara. É isso aí, você falou tudo. Não é você se deslocar até eles. Se você tem valor, eles que venham até aqui, né? Exato. E isso tem acontecido com o Grupo Cenário, por isso que eu falo. Humildade é sempre é a base. Humildade tem espaço em qualquer lugar que você chegue. Então, a gente mostra aí, né? O meu amigo que tem o podcast, que é o De Quebrada, que daqui a pouquinho ele vai falar
quais são as plataformas que você pode encontrar o podcast, mas antes, vamos faturar, né? Porque se eu não faturar, eu não pago as contas. É vídeo, Lucas? Vamos colocar um comercial, um minutinho a gente tá de volta. Tem que sair das contas. Sabe aquele dinheiro parado no seu FGTS? Caso tenha saldo e esteja precisando dele para pagar uma dívida, para investir ou realizar aquela viagem merecida para descansar um pouco, nós podemos te ajudar. Na Acredite, o valor é liberado na sua conta para você fazer o que quiser com seu dinheiro em até 24 horas. É fácil, é rápido e seguro. Tudo pelo celular. Se tiver alguma dúvida, fale com a gente. Chega a Ferraz de Vasconcelos, a maior empresa de radiologia e diagnóstico por imagem da região. Com mais de 12 anos de experiência de mercado, a Unidade Paulista de Imagem trabalha com o que há de mais moderno para os exames de tomografia computadorizada, ultrassonografia, mamografia digital, raio-x digital e desintometria óssea. Exames com excelência na qualidade de imagens, com alta resolução. Maior comodidade e segurança, otimização na entrega dos laudos e o melhor preço da região. O resultado dos exames de ultrassom são entregues na hora. A Unidade Paulista de Imagem fica na Rua Prudente de Moraes, número 152, Vila Correia, Ferraz de Vasconcelos, em frente ao Hospital Regional. Entre em contato pelo fone 4731 1220. Atendemos toda a cidade de Ferraz e região. A Unidade Paulista de Imagem, sempre oferecendo o melhor para a sua saúde. É isso daí. É, UPI, Unidade Paulista de Imagem. Pessoal, vai compartilhando, marcando os seus amigos. Lucas, quantos compartilhamentos nós temos até agora? Estamos no total com 142. 142. Vamos chegar a 200 compartilhamentos. Compartilhar, escrever publicação e aperta publicar. Participa da enquete que está rolando sobre as casinhas da Vila São Paulo. Porque é muito importante aí sua participação. Não esquecendo que hoje, terça-feira, tem... Hoje o que é o prêmio? Trufa de balde? Trufa de balde, tinha até esquecido. R$40 um voucher aí, 40 conto. Não, R$40 dá pra você comer bastante lá na trufa de balde, hein? Meu, esse lugar é maravilhoso. Pra você que não sabe onde fica, vai direto lá. Fica aqui próximo, na Avenida Brasil, 765, Sítio Paredão, Ferraz de Vasconcelos, Trufa de Balde. E também, lembrando que hoje tem Hipercap do meu amigo Pedrinho da Esquina da Fé. Para você que está chegando agora, você concorre a hoje também a um Hipercap. Lembrando que sexta-feira também tem o sorteio do Momento Pix, que também é do meu amigo Pedrinho da Esquina da Fé, parceiro do Grupo Cenário. Para você que quer ir na Esquina da Fé, entre em contato pelo WhatsApp também, se quiser pedir seus remédios por lá, 94110-7795, e tem o fixo 4678-1300 do meu amigo Pedrinho da Esquina da Fé. Estou com ele, Carlos Júnior, do podcast de Quebrada. Eu vi que você já entrevistou muita gente. Fala para mim uma entrevista que você acredita que foi marcante para o programa, que você acha que foi legal demais você ter feito, né? É, eu consigo elencar algumas... vamos supor que teriam tópicos, né? Isso. Vamos supor, tem a entrevista que foi recorde de audiência, que para mim foi a do Caveirinha. Ah, do Caveirinha. Foi recorde de audiência, a gente alcançou picos e reconhecimento muito grande, depois disso um monte de gente procurou e tal, deu uma boa validada no programa. Legal, legal. Né? A gente tem uma entrevista aí que me marcou bastante, que foi uma entrevista bem emocional, que foi da Ana Rosa Augusto, que ela tem uma baita de uma história de vida, da filha dela cometeu suicídio, que é um assunto que eu sempre levanto, que eu sempre discuto, que é depressão, certo. É um assunto que eu levo muito a sério. E a gente teve, então assim, tem vários tópicos, né? Tipo, a audiência, a live dela não teve tanta audiência, mas pra mim foi muito relevante a claro, história. Não é, às vezes não é só números a audiência, é o que aquele conteúdo traz pra gente. É, o que o conteúdo. Aí teve uma live de um amigo meu que ele faz evento de narguile, que eu gosto de narguile, é. E ele faz evento, e ele, pô, o cara tá super bem sucedido com o evento de narguile. Ele me deu várias aulas sobre narguile, sobre audiência. Então, assim, cada um traz uma sementinha. Sabe, na sua entrevista você falou bastante sobre jornalismo, como que eu poderia fazer, o que daria, o tipo de linguagem para eu abordar, o tipo de trabalho que eu poderia fazer na cidade. Isso, então assim, cada um vem e traz uma sementinha, então cada programa tem a sua especialidade, sabe? Tem aqueles que são mais genéricos, certo. Né, que é só um bate-papo, um piadinha e tal, mas tem aqueles que é mais marcante, que, pô,
aprendi alguma coisa naquela aula ali. Ó, tem um, você está participando de uma votação do prêmio de podcast do ano pela produtora Planet Records. Como faz? Ainda tá no ar? As pessoas podem participar votando? Como que é? Sim, obrigado pela oportunidade de poder falar disso aí. Claro. Agradecer ao Sérgio aí da produtora Planet Records que me colocou lá dentro. Acredito que foi ele que me colocou, não sei quem foi. Ainda vou descobrir isso ainda. É, mas eu tô participando dessa votação. Acontece toda sexta-feira e o prêmio será entregue dia 10 de dezembro. Acho que é dia 10 de dezembro. Qual que é a premiação? Troféu? Como que é? Então, eu não, como eu não sei da premiação, eu só tô divulgando. Ainda não fui atrás. Falei, meu, o que eu quero ganhar é o prêmio, não importa o que seja. É, só de ganhar, o que importa é o reconhecimento. E isso tá sendo muito importante. É, há uma semana atrás ele postou a parcial e eu tava liderando bem distante dos outros. Que legal. Graças à audiência aí que vota toda semana. Que bacana. Então toda sexta-feira eu posto nas redes sociais os stories dele lá que é para poder votar. E aí é por quantidade de votos, né? Então sempre eu posto na sexta-feira. Quem quiser votar, fica esperto aí que sexta-feira a gente posta lá nas redes. Divulga as plataformas? Como que faz para as pessoas te acompanhar seu trampo? Como que é? Ó, plataformas eu tô em todas, basicamente. Então. É, as principais é o YouTube, que é de Quebrada Podcast, o Instagram, Facebook de Quebrada Podcast. E eu tenho uma página secundária no Facebook, que é Salve Salve de Quebrada. E aí eu tô no TikTok, no QI, no Spotify, Deezer, Apple, todas as plataformas de áudio. Plataforma de vídeo QI, TikTok, o Facebook, YouTube, o Instagram. São um total de 22 plataformas, já 24 plataformas. O legal é que você, como é da área, você mesmo que desenrola essas questões de poder colocar o seu trabalho nessas plataformas, né? É. Porque geralmente, antes de eu fazer a faculdade de mídia, hoje, até depois da faculdade, eu não cuido dessas questões técnicas. Uhum. Eu cuido mais de apresentar e de trazer recursos, porque senão eu não pago as contas aqui. É porque eu sou vendedor... Desde alho, desde moleque, graças a Deus ao meu pai que me colocou nessa profissão de vendedor, que costumo dizer que um bom vendedor não fica desempregado. Então eu cuido mais dessa questão jornalística e dessa questão financeira. Então eu que cuido da questão aí comercial. É, questão técnica tem meu filho, os dois filhos que trabalham comigo, o Luiz, o Natan, as pessoas que cuidam disso. Lá você e você que cuida de tudo, ou você tem alguém agora já na equipe, como que faz? Então, a minha equipe, a equipe de marketing sou eu. É. A equipe de venda sou eu também, a equipe de prospecção também sou eu, a equipe técnica que edita os vídeos, que faz as imagens, que cuida da câmera, do áudio, da sonoplastia, sou eu também. Manutenção também sou eu, quando precisa fazer manutenção no computador, nos equipamentos, também sou eu. Então, gente, valorize o trabalho do pai aqui. É legal isso daí, eu fico rindo de felicidade, porque eu não ia conseguir crescer se eu não tivesse outras pessoas. Pra mim é mais difícil do que pra você, porque... Eu não tenho essa habilidade toda, assim, de coisa técnica. Eu acho que eu sou bom em comunicação, né? É, em conversar com as pessoas, em correr para vender anúncio. Eu acho que eu me destaco muito nessa questão. Agora, parte técnica, eu procuro... Eu acho que é porque eu não gosto, né? É bem esse negócio de gostar do que tá fazendo. Você gosta de fazer de tudo ou você faz por necessidade mesmo? Eu gosto de fazer, mas eu faço por necessidade. Por mim, eu focaria mais na parte da comunicação mesmo. É. Por mim, eu focaria mais nessa parte de comunicação. Mas como eu passei muitos anos da minha vida fazendo de tudo, hoje eu consigo fazer de tudo pra mim. Então, a parte de design, a parte de marketing, tudo é o que eu faço também. Você tem sonho? Você disse já que trabalha em dois lugares. Você trabalha, né, na sua empresa, na empresa, uma multinacional, né? Uhum. E você trabalha com podcast. Você tem um sonho de uma hora falar, não, só vou depender disso, só quero trabalhar com isso, ou você ainda fala, não, eu gosto de estar lá também, vou continuar lá. Como que é esse sentimento? Bom, eu gosto muito da empresa que eu trabalho, né? É, a empresa que me abriu as portas, que hoje, graças a Deus, eu tenho o que eu tenho graças a essa empresa. Claro. Né? Então, sou muito grato a ela. E sim, eu pretendo um dia me dedicar ao meu trabalho 100%, porque ao meu trampo full, eu quero dedicar não só ao podcast, né? Eu quero me dedicar também a realizar curso, dar palestra, a desenvolver pessoas, que é no que realmente eu sou bom, que é a comunicação, que é desenvolver pessoas, que é lidar com pessoas, nisso eu sou muito bom. Então eu espero um dia ter alguém para fazer toda a parte técnica do podcast, eu chego, bate um papo, saio dali, vou para uma palestra, saio dali, vou ministrar um curso, então essa, pô, que legal. Essa é a minha meta. Que bacana. E quanto a um papo que eu queria deixar bem claro aqui, para você, para toda a audiência aí que está acompanhando, é que não há concorrência, né?
para mim, eu não acredito em concorrência, acredito que a gente consegue validar o mercado. Então, hoje eu sou o único podcast de Ferraz. Se a gente tiver mais três aqui, Ferraz vai estar cheio de podcast. Então, vai ter muito mais conteúdo, muito mais gente para entrevistar. A gente troca convidado, a gente troca experiência. Então, eu super valido. É, inclusive, eu já prestei algumas mentorias aí gratuitas, né, para quem quiser montar podcast. Quem quiser, quer montar um podcast, tem dúvida? Manda um direct lá que eu tiro umas dúvidas, eu te ajudo. E no que eu puder ajudar as pessoas aí. Eu vou contratar você para me assessorar nesse podcast aqui. Pode contratar que eu venho com o maior prazer. Vou poder fazer uns stories também. Claro, pô, claro. Você tem abertura com a gente aí. O que você disse é muito importante. É, eu acredito que ninguém ocupa o lugar de ninguém. Uhum. As pessoas ocupam o lugar que está vazio. Sim. Se você, no seu segmento, você está fazendo um trabalho e está preenchendo um espaço, ninguém vai tomar o que é seu. Exato. As pessoas que têm medo de concorrência é que ela tem insegurança porque ela não está conseguindo fazer o que deveria fazer. Então, quando as pessoas falam assim, Jair, você não tem medo de um monte de TV web que estão se montando aí? Eu dava risada, não por nada desmerecendo. Porque eu falava assim, o papel que eu executo nas pessoas que me seguem, eu faço bem feito. Uhum. Se as outras pessoas fizerem ter êxito, é porque elas estão fazendo bem feito também. Né? Mas, infelizmente, é esse ponto que eu quero chegar agora. Às vezes a pessoa entra num mercado que não é dela apenas para poder te atrapalhar. Infelizmente, a gente consegue ver pessoas que não têm habilidade nenhuma, mas fala assim, só porque aquela pessoa está fazendo, eu vou fazer também para tentar atrapalhar. Já aconteceu casos com você de pessoas ligadas, que você conhece, que você percebeu que a pessoa estava ali, mas depois ela quis montar algo para poder te puxar o tapete? Ou até agora, graças a Deus, ainda não? Bom, graças a Deus, assim, para puxar o tapete, não. Mas tem pessoas que veem o seu trabalho, por exemplo, a pessoa vê você apresentando no jornal, ninguém tá vendo essa estrutura aqui enorme que você tem, ninguém tá vendo os meninos ali morrendo de trabalhar nos computadores, a pessoa só vê você apresentando. Aí pensa, ah, eu vou ficar em pé na frente da câmera e eu sou um jornalista também. Pô, ninguém vê a sua carreira, ninguém vê quantos anos você tem de jornalismo, as faculdades que você fez, os cursos que você fez, o tanto que você ralou para chegar onde você tá. Então a pessoa vê ali, por exemplo, eu sentado no podcast, fala, ah, fazer podcast é fácil, é só sentar e bater um papo. E aí, essas pessoas que acham que é fácil, falam, meu, realmente é fácil, vamos lá, eu te ajudo. Aí quando a pessoa vai ver, ela fala, não dura 3 meses, porque ela vai ver que, pô, você precisa investir, você precisa de câmeras, você precisa de microfone, você precisa de mesa de som, de computador, você precisa de estrutura, você precisa de internet, você precisa de um computador que preste, você precisa de, meu. E aí, fora a parte, toda essa parte custosa de equipamentos, tem a parte manual, que dá trabalho fazer, certo. Que você tem que ficar aqui, ó. O Lucas, é Lucas, né, seu filho? Lucas, ele tá ali, Rafael. Ó. Ele troca de câmera, ele coloca vídeo, ele coloca o patrocinador, ele faz isso aqui. Tudo isso quem faz sou eu durante o papo. Durante o... Olha! Então, a pessoa vê eu batendo um papo ali, acha que é fácil, né? Por quê? Porque eu, por enquanto, ainda não tenho capital suficiente pra ter funcionário. Então, eu tenho que me virar. Então, quem vai começar alguma coisa do zero, vai ter que se virar como você se virou um dia lá no seu quarto. Com certeza. Então, a pessoa olha o seu palco e esquece do seu bastidor. Tá ligado? É por isso que você tá onde você tá. Você é um menino muito inteligente, muito bom e mais do que isso, né? Ele tem capacidade de trocar uma ideia e ser bem direto no assunto. Parabéns aí. Eu falo mesmo. As pessoas falam, pô, gente, por que você elogia? Porque o elogio não é mal não, viu, gente? Você motiva as pessoas a crescerem. Né? Tem muita gente que é egoísta, só quer ser, só ela que quer ser, só a pessoa que quer poder cansar. Não, tem pessoas boas, eu vou ficar, vou passar, vai ficar outro, ele é mais novo do que eu. Uma hora eu quero me aposentar, eu quero, né, poder divertir com a minha esposa, né? Daqui a pouco vai vir meus filhos, outras pessoas. Ninguém é eterno, ninguém é melhor do que ninguém. A gente tá sempre aprendendo. Eu tô aqui mostrando a minha capacidade de trabalho, mas eu tô aprendendo com coisas que ele sabe melhor do que eu. Não é porque ele começou há um ano e eu tô há 20 que eu sei mais do que ele em tudo. Uhum. Eu sei mais do que ele em muitas coisas, mas ele sabe mais do que eu em muitas outras coisas também. E a vida é uma troca. Então, por isso que eu falo, eu vou elogiar todo mundo que eu vejo que é trabalhador, que tem potencial, que vai chegar e que trabalha com honestidade. Né? Você trabalhando com honestidade, você vai chegar muito longe. Daqui a pouquinho a gente vai para as considerações, daqui a pouquinho tem mais imagens que a gente vai passar aí na tela para você. Mas antes disso, ô Lucas, tem um comercial? Mais um? Vídeo testemunhal. Vídeo testemunhal. Vamos pro testemunhal primeiro? Coloca na tela, deixa eu falar dessa empresa, né? Que vem contribuindo conosco. Eu adoro bolo, viu? Eu deveria gastar menos de bolo, de doce, porque eu tô com a barriguinha. Tá feia a coisa. É, Casa de Bolos aqui em Ferraz de Vasconcelos. Você tem que conhecer
essa loja maravilhosa que fica na 15 de novembro, 391 Ferraz de Vasconcelos. WhatsApp lá para você pedir, é o 4678-1480. Tem estacionamento gratuito. Do lado tem estacionamento, você vai ver lá que é particular. Mas pode entrar lá, né, do lado, na 15 de novembro, bem próximo. É 20 metros para frente, do lado direito da 15 de novembro. Você vai entrar, vai pegar lá o cupom, vão carimbar. Quando você voltar, você não vai precisar pagar na Casa de Bolos em Ferraz de Vasconcelos. Vamos para um comercial agora de vídeo, a gente já volta em um minuto, não sai daí. Está com fome em busca de uma experiência única? Conheça o Dr. Churrasco Steakhouse, a mais nova steakhouse de Ferraz de Vasconcelos, que chegou trazendo uma incrível variedade de pratos em seu cardápio, proporcionando sabores irresistíveis e únicos. Estamos localizados na Avenida Humberto de Campos, número 145, em Ferraz de Vasconcelos. Você também pode fazer seu pedido através do WhatsApp 98680-1093. Não deixe para depois e venha se surpreender com o Dr. Churrasco Steakhouse. 8680-1093, viu? 9 antes, para você pedir, ó, eu compro sempre, ainda mais nos domingos, né? No Doutor Churrasco lá, vem pronto, né? Um dia que eu não quero cozinhar, eu cozinho bastante. Final de semana, um dia que eu tô meio cansado, eu peço, vem prontinho, ó, uma delícia, eu garanto que você vai gostar. Pessoal, deixa eu falar de Suzano, no Bom Dia Suzano, o prefeito Rodrigo Achiuch tem uma informação quentinha para você, não sai daí. Segunda-feira e as obras não param nos quatro cantos da cidade de Suzano. E nesse momento estamos aqui na área central, de forma mais específica na rua Felício de Camargo. Estou aqui com o nosso amigo Rodolfo, da unidade Planejamento Estratégico. Estou com o engenheiro Walter, da empresa Ford Service. E estou aqui com o Samuel, nosso secretário de obras, manutenção e zeladoria, que vai falar dessa obra tão esperada aqui na área central, na rua Felício de Camargo. Vem, Samuel. É isso, prefeito. Nós estamos iniciando hoje a primeira fase dessa obra, que contempla a refazer 3 sarjetões desse trecho, e toda a questão de sarjetas que precisam ser consertadas, numa extensão de aproximadamente 500 metros, porque é a primeira fase da obra, que vem desde a rua Benjamin Constant até a Avenida Antônio Marcos Figueira. E na sequência entra toda a questão da fresagem, em seguida o asfalto novo. Seguido também de toda a zeladoria, verificação de troca de iluminação que for necessária, zeladoria de poda de árvores e tudo mais que for necessário. Isso aí, queria muito agradecer a Deus, queria muito agradecer a Forte Service por esse serviço aqui na cidade de Suzano, agradecer a parceria do vereador Max e da deputada federal Renata Abreu, que colocou a obra em parceria com a prefeitura para que essa pavimentação pudesse sair aqui na rua Felício de Camargo. E eu queria agradecer a todos que nos assistem e nos apoiam. E já desde já pedir desculpa à população que passa nessa importante via movimentada, porque essas obras vão trazer alguns transtornos, mas é para melhora. E a gente promete, até a festividade de Natal, concluir essa obra para que você possa fazer as suas compras da nova via, ou seja, da nova Avenida de Camargo. Deus abençoe a todos, grande abraço e o trabalho continua. Prefeito arrochado, hein? Muito bom, Rodrigo Achiuch. Teve 110.001 votos na última eleição, trabalhador demais, mais uma obra para a cidade. Suzano virou um canteiro de obra, né? Não para de ter novas ações, né, para a municipalidade. Quem ganha com isso é a população. Como ele disse, transtorno, né, naquele momento, mas em breve vai ter uma via muito melhor. Quero agradecer, gente, já estamos quase chegando a 2.000 pessoas alcançadas aí no programa de hoje. Quero falar que tem 145 pessoas que compartilharam já, 484 compartilhamento e mais de 100 pessoas que curtiram a nosso bate-papo hoje com ele que está presente aqui, Carlos Júnior, do podcast De Quebrada. Tem mais algumas imagens, né, Lucas, fora aquela que você passou? Vai passando as imagens e ele vai comentando, né, de quem são as pessoas aí. E daqui a pouco tem as considerações finais e nós vamos também para o final da enquete. Se você não votou, vote na enquete aí. Pode colocar na tela, Lucas. Quem são? Vou falando as pessoas. Ah, esse dia foi engraçado. Gerson. Gerson. Gerson, é verdade, tô sem óculos. A equipe dele lá, ó. Ah, deixou o de Miranha, bola. O Deadpool, bagunçaram pra caramba lá no estúdio. Ó, o Gustavinho. Salve Ferraz aí, ó. Parceiro nosso também, quer dizer, bacana. Colega nosso, né? Parceiro de trabalho. É, aí foi uma resenha que eu fiz com o pessoal de lanchonetes de Ferraz. Ô, bacana. Então foi a resenha das lanchonetes. Ó, o Cláudio. Cláudio Esquisato aí, secretário de serviço. Não. De Verde Meio Ambiente. Verde Meio Ambiente, isso. É. O vereador Eliel. Eliel Fox também.
A gente teve bastante político lá. Ah, o Jorginho. Jorginho falou pra caramba sobre o saúde, trabalho dele, né? Da oncologia, assisti, câncer. Pô. Muito assisti importante. Eu assisti depois. Você assistiu? Assisti. Olha o Renato. Olha aí. O Renatinho aí. Inclusive, ó. O Renato, furo de reportagem. Falei hoje aqui, você viu que eu tenho fontes, né? Ó, volta aqui. Porque as pessoas, às vezes, acham que eu invento da cabeça. Você tava aqui, não precisa falar quem foi, que você viu que eu falei o nome. Recebi ou não recebi? Uh-huh. Recebi. E o que, que eu fiz? Entrei em contato, ele não me respondeu. Porque eu quero a resposta fidedigna aí do vereador. Ele logo ele responde se é verdade ou não. Mas o que se sabe, que tá rolando aí nos bastidores, que Renatinho, se ligue, vem candidato a deputado federal. Por que a surpresa, gente? Porque todo mundo tá se colocando a candidato, então todo mundo falando que vai ser deputado estadual. Tem 500 candidatos a deputado estadual em Ferraz. E aí parece que só o Gambale sairia federal aqui em Ferraz. E pelo jeito, o corajoso, vou falar assim, corajoso, Renatinho, se vier, é coragem. Por que que as pessoas parecem que têm um pouco de receio de vir candidatos aí a federal? Porque hoje todo mundo sabe que o deputado Rodrigo Gambale tá com a máquina, a irmã dele é prefeita da cidade, tá com as maiores lideranças, porque quando você tá com a máquina é fácil você ter grupo, e hoje o maior grupo político da cidade, sem dúvida, é do Rodrigo Gambale. E quando você se coloca à disposição para poder, sem dinheiro, sem muito grupo, ele tem um grupo dele, mas não tem tanto que nem o governo. E vem meio que disputando o mesmo espaço que alguém que já está no mandato, é muita, mas muita coragem. E pode ser que não seja mentira isso que estão divulgando. Mas se for verdade, eu dou os parabéns para o Renato de ser corajoso. Dele ser corajoso, a gente sabe que é. Ele entrou num partido, um PSDB, que as pessoas falavam, Renato, não vai. Lá não vai fazer quociente eleitoral e você vai ter quase 2.000 votos e pode ser que você não vença. Mesmo assim, pela palavra que ele deu para a pessoa, ele saiu candidato, mesmo correndo risco. Perdeu a eleição, mesmo sendo um dos 5 mais votados da cidade. Está trabalhando hoje lá na prefeitura de Mogi. E os bastidores dizem que ele vem sim, batendo de frente aí, sendo candidato a deputado federal. É claro, vamos esperar, que é só especulação. Eu tenho certeza, quando ele falar se vai ou não ser candidato, primeira mão, ele sempre fez isso, não é nenhuma hipocrisia eu falar isso, ele virá primeiramente aqui na TV Cenário para dar a notícia aí para vocês de casa, tá bom? Vamos lá, tem mais algumas imagens, Lucas? Pode ir passando, daqui a pouquinho eu vou dar resultado final da enquete de hoje. Esse eu não conheço. Esse é o DJ Six, ele é de Suzano. DJ Six, ele é bem famoso aqui no nosso, tem vários eventos, cara. Pô, que legal, bem importante no ramo da música. Ó, meu amigo mineirinho aí, o Nicolas, Agílio Nicolas, secretário Agílio de Nicolas. Serviços Urbanos. Eu confundi. Muita gente boa também. Ah, tá. Aí esses são os meninos da... Eles são um é do Itaim, outro é de Ferraz aqui da divisa ali. Ah, legal, legal. São novos no funk também, estão indo muito bem. Que bacana. Essa aí é a Júlia, né? A Júlia. E é minha sobrinha. É sua sobrinha, né? É filha do meu irmão Ismael. Talento, hein? É? Talento futuro, isso aí. Boa ela, né? Muito canta boa, muito, tá? Né? É a Júlia. Muito vale boa. Bem desenvolta na internet. É, ó, gente, eu quero dar o resultado final da enquete. Daqui a pouquinho tem as considerações finais do meu amigo Carlos Júnior, tá bom? A enquete de hoje, Casinhas da Vila São Paulo. Você acredita que será entregue em dezembro deste ano? Deste ano, tá? Que foi o prazo que a prefeita prometeu. Número 1, sim. É, prefeita tem palavra, vai cumprir. Número 2, não, do jeito que está, será mais uma promessa que não será cumprida. 1 e 2, resultado final, Lucas. Número 1, ficou com 32%, 27 votos. 27. Número 2, 68%, 58 votos. 58 votos. Olha a continha difícil de fazer aqui, hein? Vai. 27 com 58 dá 85. Fala de novo? Vamos ver. 27 com 58. Eu falei 85, não posso mais voltar atrás. 27 com 58. Mais 5. 4 mais 5. 24. Acertou, miserável. Deixa eu ver. Faz tempo que eu não erro aqui, hein? Uhul! Ó, o pódio ficou o seguinte. Em último lugar, com 33%, 24 pessoas votaram no número 1, dizendo o seguinte. Sim, a prefeita tem palavra. Irá cumprir a promessa de entregar as casinhas agora em dezembro. Número 2 ficou em primeiro lugar com 67%, 49 pessoas votaram.
dizendo que é o 2. O 2 não, de jeito que está, será mais uma promessa que não será cumprida. Quero agradecer todo mundo que participa das enquetes, que vota, que compartilha também o programa. Muito engajamento, né? Graças a Deus hoje. Muita gente entrando aí para acompanhar meu amigo Carlos Júnior, do podcast de Quebrada. Para você que está chegando por conta dele, que eu sei que muita gente entrou hoje por conta dele. Curta a nossa página também. É, porque são assuntos diferentes. Lá são bate-papo. É todos os dias que tem, né? Três vezes por semana. E aqui, todos os dias, você vai saber também de algumas questões políticas que a gente tem muito e várias entrevistas que a gente traz no nosso programa também. Então, eu faço questão de convidar você a seguir as nossas páginas, nossas redes. Só no Facebook nós vamos chegar a 50 mil seguidores, né? Pessoas que estão seguindo a nossa página. Já estamos com 45 mil. Daqui a pouquinho vai chegar a 50 mil pessoas aí, rapidinho, de todo o Brasil que acompanha o trabalho do Grupo Cenário de Comunicação. Junião, quero agradecer mais uma vez você ter aceito o convite de vir participar do nosso programa. Foi um prazer receber você, saber um pouco mais da sua história, uma história muito bonita. E nas suas considerações, falar aquilo que você ainda não falou. Bom, queria agradecer a oportunidade. Eu estava dando uma olhada aqui no celular para poder ver alguns comentários aí que eu perdi. Mas eu queria agradecer a todo mundo que veio pelo De Quebrada aqui, que comentou, que compartilhou. Meu, segue a página do jornalismo aqui, Bom Dia Cenário, da TV Cenário. Bom, pode seguir, a gente não é concorrente, a gente nem fala sobre os mesmos assuntos. É verdade. O meu podcast não é nada sério, vocês sabem, a gente quer trazer coisas boas para você, desenvolvimento e tal, mas não é sério, aqui é um jornalismo com responsabilidade, sério, com pauta, com matéria, com dados, com estatística, muito mais embasado do que eu. Então pode seguir, se quer uma matéria séria, assiste o Bom Dia Cenário, a TV Cenário, o Bom Dia Cenário todos os dias aqui, sempre com notícias quentinhas, sempre bem embasadas. Quem me pede para trazer notícia, eu não trago notícia, porque eu não sou jornalista, né? Eu sou um comunicador, eu sou um cara que gosta de conversar, que gosta de bater um papo, não sou jornalista, então não me coloco nessa posição, pode ficar tranquilos. E se eu for passar alguma notícia, com certeza vai ser com base em alguém que vai me passar, que provavelmente vai ser o Jair. Mas eu não gosto de passar notícia, porque senão depois a gente assume uma responsabilidade que eu não tenho... base para isso. Então eu deixo jornalismo com o jornalista e o meu negócio é comunicar. Queria agradecer a minha parceira, a minha esposa Andressa, que sempre me abraça, que acredita nas minhas loucuras, a minha mãe, que também me apoia pra caramba. Todo mundo tá nos comentários aí, ó, o Max, o Six, o Gabriel, tem um monte de nome aqui, gente, eu não vou falar todos os nomes, senão a gente vai estender aqui muito o horário, mas agradeço a cada um de coração, pode mandar uma mensagem no WhatsApp lá que eu vou responder, a gente vai bater um papo. E as considerações finais é isso, acompanha o De Quebrada, a gente está trazendo conteúdos relevantes agora, sempre com bom entretenimento, com boas risadas, com alguns eventos que a gente faz aí esporadicamente. Então é isso, muito obrigado pela atenção de todos vocês, obrigado Jair, obrigado produção aí que com carinho cuidou das minhas imagens, postou aqui tudo aí. Então obrigado para todos e essa é a minha consideração final. Gostei demais, de verdade. As pessoas sentem, né, quando eu gosto de trazer uma pessoa que traz conteúdos, né, bacanas aí pro nosso programa. Eu tenho certeza que enriqueceu muito essa entrevista com o De Quebrada. Vou chamar assim, com o De Quebrada, né, o Júnior De Quebrada, que enriqueceu o nosso programa. Quero agradecer você que assistiu um pedacinho do programa, para você que conseguiu assistir o programa inteiro, ou para você que ainda vai assistir. Eu costumo dizer todos os dias, vou repetir, nosso programa dobra a audiência durante o dia. As pessoas gostam do programa, mas esse horário estão trabalhando. Aí elas chegam à noite em casa, elas correm para assistir o Bom Dia Cenário. Então eu quero agradecer você, que não está assistindo agora, mas vai assistir. Ó, não esqueça de compartilhar, marcar 3 amigos para concorrer a Hipercap, concorrer a Trufa de Balde, sexta-feira para você concorrer também, coloca o seu WhatsApp no Momento Pix, aqui você fica antenado de tudo que acontece e também concorre a diversos prêmios, tá bom? Por hoje, nós vamos ficando por aqui, fique com Deus e até amanhã, se Deus quiser. Tchau, tchau!